Olá, olá, olá! Sejam bem-vindos a mais um episódio de A Guilda dos Goblins. Tudo bom, Myron? Beleza pura, Marcos. Como é que você tá, cara? Eu tô ótimo, como se a gente não estivesse falando agora há pouco tempo ali antes de começar. Mas a gente finge. A gente dá aquele alô pro pessoal. Boa noite a todos que estão aqui. Espero que vocês gostem desse episódio. Como é que você tá, Myron? Tô pronto, tô preparado, já tô com tudo engatilhado. Quando você mandar, a gente começa. Beleza, o que é pra gente fazer agora nesse primeiro momento? Bom, agora a gente começa o nosso pré-show, né? É, antes do episódio, tem aquela telinha de assuntos a serem resolvidos. Tá bom. No caso, no episódio anterior, vocês passaram de nível. Uhum. Nesse episódio vocês ainda não passaram de nível, mas quando vocês terminaram a aventura passada e o feiticeiro chamou vocês pra ir na taverna, né, pra comer um hambúrguer lá da Vitória, vocês passaram numa barraquinha de vendas, uma barraquinha do ferreiro, barraquinha de poções, e vocês estão prontos pra gastar o dinheiro. E a galera do chat vai ajudar a gente a gastar o dinheiro dos goblins. Eu não sei se vocês já estão vendo a tela do Roll20. Não, vamos ver agora. Vambora, então. É, aparentemente não deu. Aparentemente, Mayra, eu não sei o que está acontecendo, estamos ouvindo vozes das pessoas, né? Tem umas vozes ali que eu não estou entendendo de onde está vindo. Sendo que são apenas eu e você do que estamos microfone? Conversando. Não, são eu e você que estão... As pessoas... E no português bem claro, tem as pessoas se metendo aqui. Que ainda... bom, eu achei que fosse um momento nosso. Não, como é que pois é, cara, as pessoas... Olha, ih, deu uma bugada aí, ó. Olha a bugada monstra que deu, hein? Olha aí o que aconteceu. Não era pra acontecer isso, mas aconteceu. Olha aí. Não sei o que... Quem sabe faz ao vivo. Não tinha acontecido isso, mas agora tá acontecendo. Eu vou resolver. Pera aí. E agora? Será que ficou bom? Ficou... Pera aí. Vamos ajeitar aqui. Porque a gente começou atrasado e aí, além disso, ainda tá dando bug. Ah, pera aí, ninguém tá vendo. Quem sabe faz ao vivo, né? Deixa eu ver. Vamos ver essa telinha. Deixa eu ver ali. Ajeitar. Olha só. Agora tá direitinho, não tá? Pra quem é, tá bom. Vambora, Myron. Myron, estamos aqui ainda? Olha só. Perdemos agora, o Myron. Alô. Não, tô aqui. Voltou. Tá me ouvindo? Agora sim. Show. O Goblin Nico, né? Interpretado por você, Marcos, ele tá em dúvida entre dois itens preciosos ali na barraquinha. A espada poderosa, que é uma espada longa temperada por diversas vezes pra adquirir o fio perfeito. A arma fornece mais 2 de bônus, ou seja, o seu ataque vai de mais 5 pra mais 7. Fica mais fácil de acertar os inimigos. E custa 30 moedas. Ou a cota de malha, que é uma longa veste de anéis metálicos interligados. São vários anéisinhos ligados uns aos outros. E ela dá mais 6 de defesa. A sua defesa vai de 17 para 20. Você também deixa de tomar tantos ataques para os inimigos. E aí eu vou deixar o público escolher, o chat. Explica para mim, que é uma espada temperada? Ah, ela passou várias vezes ali no tempero do chefe. Entendi. Então, passou, jogou um chimichurri. É isso? Jogou pimentinha, uma mostarda. Com um salzinho. Que gostoso. Passou um TikTok que a gente acabou de ouvir. Também no fundo. Sim, legal. Uma salsinha. Ah, show. Então, da terra. Então agora a gente bota pra galera definir, é isso? Isso. Vamos então vamos ver lá, o que hein? Que é um ou dois, não é isso? Comigo. Um ou dois, sim, né? Vamos e lá você, então. Marcos, você tem que ser multitarefa aí, porque você tem que botar a galera pra decidir, você tem que abrir a sua ficha e anotar a decisão deles. Ai, meu Deus. Pera aí, é muita coisa. É muita coisa, você gente. Você consegue. Ai, gente, vai. Votem aí. Um ou dois, pessoal. Ih, que legal, que sucesso. Parece que não tá funcionando. Não é exclamação? Exclamação 1, exclamação 2? Não, pode ser um ou dois. Não, é que tá equilibrado mesmo, a galera tá votando. Olha lá. Nossa. Gente. Meu Deus. E aí, mais defesa ou mais ataque? Pera aí, deixa eu ver se é exclamação 1 mesmo. Pera aí, não era, não. Dois não funciona. Não, pode ser dois e pode ser um, gente. Mas é que realmente tá muito equilibrado.
Será que o número de votos tá gigante? Quer recomeçar a votação? Não, não é, acho que não é isso não. Ou tá bugando mesmo. Não, olha, eu tô vendo aqui pelo chat, tem muito mais gente falando um. E o então, galera, tá um. Então é um, pode ser? vambora. É um. Porque tá acontecendo alguma coisa que eu não sei. Então vamos fingir que é um. Pronto, vamos um. E aí, Marcos, anota aí sua espada poderosa. Ou espada temperada. Tá bom. Ou espada do tompeiro. Tá você bom. Que decide o nome espada dela. Temperada. Deixa eu adicionar isso aqui na minha ficha. Beleza. Pode continuar, já tô anotando. Já tá anotado? Então vou passar pro próximo, porque quando eu passar você não vai ver mais. Tá bom, eu tô adicionando. Eu tenho que saber tudo? Tipo, espada, tem. Não, só bota ali no. Deixa eu até abrir sua ficha aqui. O pessoal vai ver sua ficha. O que você acha de compartilhar a ficha com a galera? Pode ser, mas é. Vambora. Aqui já tá, ó, pra mim. Espada temperada de mais 5 pra mais 7. Isso eu preciso dizer? Então, botar nota tudo isso aí? Aí o que acontece? Seu golpe da espada vai ter mais 2 de ataque e o ataque do guardinha vai pra 4. Então quando você rolar o dadinho aqui, já vai dar tudo certo. Tá bom, então já tá. A minha ficha tá bonitinha ali, adicionei equipamento. Sim. Beleza. Vamos nessa. Agora é a vez da Lika. A Lika tá em dúvida se ela quer... um arco poderoso, um arco longo poderoso que foi reesculpido diversas vezes para adquirir o equilíbrio perfeito. E ela também ganha mais 2 de bônus de ataque, ela vai de mais 8 para mais 10 e custa 34 moedas. Ah, uma coisa importante, a sua espada longa, esqueci de falar, a sua espada longa, ô Marcos, te custou Oi. 30 moedas, então você tinha 34, você vai para 4 moedas. Ah, legal. Perdeu. Perdi, legal. A Lika, a mesma coisa. Ela tem um arco longo. Ela pode escolher entre um arco longo, que custa 34 moedas, vai zerar as moedas dela, ou uma brúnia na medida, que é um colete de couro coberto de plaquinhas de metal. E a defesa dela iria de 17 para 20. Essa armadura dá mais 5 de defesa. E custa 30 moedas. E aí eu queria saber do chat o que a Lika vai preferir. Mais ataque ou mais defesa? Será que agora a nossa ferramentazinha vai funcionar? Cara, eu não tenho mais esperanças, mas vamos tentar. Vamos lá, galera. Vamos então, lá. Começa, vamos lá. Vota aí, pessoal. Um ou dois? Eu vou contar dinamicamente. Tem alguma coisa muito estranha acontecendo, de fato. Tá não tá indo. Tá, parece que tem bem mais um do que dois. Se bem que agora parece equilibrado. Agora tá andando, ó. Mas tá andando por dois. Tem uma coisa muito estranha acontecendo. Pois é, gente. É verdade. Os uns não estão sendo computados por algum motivo. É verdade. O um não tá sendo computado. Que esquisito. Não, mas ele tá andando pra... Ele parece que tá andando e tá voltando. Alguma coisa que aconteceu no meio tempo aí, da semana pra cá, que acho que o programa ficou gripado, não tá gostando do que tá acontecendo. Foi o feiticeiro. Certamente ele não quer que o chat faça isso. Então é você que decide, mestre. Olha, posso estar enganado, tá? Não sou o dono da verdade, mas eu acho que tem mais um do que dois. Também acho. Acho que a galera tá preferindo um. Então vamos pro um. Tá bom. A Lika está conosco? Tá ouvindo, sim, a gente? Sim, sim. Anota aí seu arco poderoso. Peraí, deixa eu anotar rapidinho. Vou abrir sua ficha para todo mundo ver. Tá vendo onde tem flechada e flechada presa e tá um bônus de mais 0? Aqui em nome do ataque, bônus do ataque. Peraí, rapidinho. Eu coloco isso lá no meu inventário lá embaixo, né? Ou não? Mas primeiro vamos mudar o valor do ataque, que é o mais importante aqui em cima, ó. Nome do ataque flechada, tá bônus 0, bota um 2 ali. Ah, tá. O flechada normal, né? Bota 2 e flechada da presa também bota um 2. Show. Show de bola. E aí lá embaixo você anota. Agora você tem um arco longo, um arco poderoso.
E aí, o último que tinha dinheiro é o Ozin. Ah, opa. Lika, você perdeu 34 moedas. Tem que tirar 34 moedas do seu inventário também. E eu fiquei com Ozin. Oi! É, você não viu nenhum equipamento lá, nenhuma sucata goblin, que é o que te interessa, vendendo essas barraquinhas mesmo, porque a sucata goblin é rara. Você só encontra na vila dos goblins ou se algum goblin estiver guardando essa sucata. Mas você obviamente vê garrafas. Sim. Mas você vê garrafinhas de vida e garrafinhas de mana. Tem uma garrafinha que recupera sua. Você sabe, você conhece esses compostos químicos, né? Uma garrafinha com líquido vermelho que recupera sua vida, recupera 2d4 mais 1 de vida. E uma garrafinha azul que recupera 1d4 mais 1 de mana. E aí eu vou deixar o chat decidir também. O que, que o Ozinho vai querer? Ai, faz isso não! Qual é a sua opinião? Se bem que o chat gosta de mim, né? Acho que o chat vai decidir. Vamos ver. Vamos lá, chat. Ó, agora eu tô botando aqui na própria ferramenta de enquete mesmo da plataforma, tá bom? Beleza. Nesse momento, podemos ver já que temos mais de 90% escolhendo a opção 1. Caiu um pouco agora, 86%. Tempo. Olha, eu acho que não vai ter tempo pra essa virada. Então, eu, obviamente, consideraria a opção 1 pra gente agilizar. Quando for 6h55... Opa. Então tá bom. Então, enquanto isso, a gente fica conversando sobre a vida. Não. Pera. Sobre a vida? Sei aí lá, sobre tudo. É porque não tem nada acontecendo na tela. Alguma coisa tem que acontecer pras pessoas. É verdade. Era maneiro quando aparecia a espadinha. Pois é. Finha. E a gente pode falar sobre a repercussão da falta da espadinha no episódio de hoje. Ah, a espada na lenda do herói, ela faz falta, né? Sim. Então, gente, eu acho que é isso. Eu acho que é um mesmo. Ufa! Obrigado, chat. Beleza. Anota na sua... Lá embaixo, Matheus, na sua ficha. Tá. Garrafinha de vida. Não vou chamar de poção de vida, porque poções são mais poderosas e são pro final da temporada. Mas, por enquanto, você tem uma garrafinha de vida. E eu vou fazer um disclaimer, que eu devia ter feito no começo, esqueci de fazer. Os valores que estão aqui, galera, se você tem o livro da Tormenta, se você conhece Tormenta, se você joga Tormenta, que é o jogo que a gente está jogando, e achou os valores diferentes, os valores estão diferentes sim, porque o tesouro que eu dei para eles foi diferente do que eles mereceriam pelo level 2. Então, eu fiz uns ajustes de valor, mas tá tudo certo, tá tudo equilibrado, tá tudo balanceado. É importante eu saber agora que eu esqueci de tirar as moedas. Quanto é que custou o da Lika? Eu volto aqui, ó. A Lika custou 34. Ela tinha 34, mas quanto custou? Custou 34. Ah, custou 34? Meu Deus. Sim. Tá bom. Como eu falei. Moedas, né? E quem foi antes disso? Ninguém. Eu, né? Então tá bom. Você perdeu 30 moedas. Tá bom. Ok, estamos ficando pobres. Beleza. E agora, sim, eu acho que com isso a gente chega no nosso fim, do nosso pre-show, na nossa preparação pro... Ah, só os goblinhos tiveram... Ah, porra, tô esquecendo do Fango. O grande Fango, o herói da última aventura. Quantas moedas de ouro você tem, Fango? Eu não tenho muitas. Na verdade, Fango não precisa de moedas. Pelo que eu me lembro, precisa você de tinha... sangue. Você tinha 4. Mas o dono da barraquinha, ele ficou tão comovido por você ter salvado a Vila Friaca que ele vai te dar uma poção de mana de graça. Você, infelizmente, não tá em dúvida entre nenhum, mas ele vai te dar uma poçãozinha de mana como brinde por você ter salvado a vida dele. Sem poder de escolha, tá ótimo. É só acumular mais moedas que na próxima aventura eu deixo você gastar. Mas com 4 moedas de ouro não tinha como você gastar em nada, eu tenho que te dar esse presentinho aqui. Muito obrigado, mestre. Anota aí a poçãozinha de mana, ela recupera 1d4 de mana da sua mana. Matheus, você anotou que sua poção de vida, sua garrafinha de vida recupera 2d4? Ah, tá. Não, não, mas vou botar agora. 2d4. 2d4 de vida. Ok. E aí, com isso, eu declaro encerrados os trabalhos pro pré-show. Ok. Então agora é hora da gente ouvir a gente tocar a vinhetinha? Agora é hora de tocar a vinhetinha. Eu vou pedir, Marcos, pra gente ficar nessa mesma tela, porque a vinheta vai rolar nessa mesma tela. Ah, então tá bom. Então é com você. É isso? Vambora. Eu tiro vambora. A música? Pode tirar. Tô tirando. Me avisa quando ela já estiver sem música. Já está sem música. Ah, então... Galera, vamos começar o episódio de hoje.
Nossa, quanta gente. É impressão minha? Ou estamos vendo dobrado tudo? Gente, tá muito estranho isso tudo que tá acontecendo. O que tá acontecendo? Ufa! Ah! Tava nervoso. Que som é esse, gente? Mestre? Alô, mestre? Oi. Oi, mestre. O que está acontecendo, mestre? Vocês não estão ouvindo a narração? A gente não está ouvindo nada. Eu tô. Ué? Bom, então... Opa, peraí. Tá então volta, galera, então volta. Então volta tá tudo, aqui. Mestre. Perdão. Marcos é o único que não tá ouvindo. Ah, você peraí. Tá fazendo cagada, sério, Nico. Marcos. Para de fazer bosta, Nico. Vai agora. Ué, por que, que tem um milhão de pessoas no... Eu não tenho a menor ideia. Nossa, eu vou atualizar meu Roll20 aqui. É, a primeira tela tá exatamente essa bagunça doida aí. Tá todo mundo vendo dobrado. A minha tela não tava desse jeito, gente, perdão. Vai. A galera tá muito doida. Meu irmão, hoje tá excelente, galera. Vamos lá, vai. Vamos resolver esse problema. Vamos namor, vamos. Resolve aí. Toca a música aí pra ver se eu ouço, por favor. Ainda não. Ah, não, ouça. Me senta com carinho. Conta os personagens que tem na tela aí pra mim, gente. Ah, agora tem 5. Tá certo, mestre. Tá certo. Tá certinho. Tá certinho. Vamos. De novo, take 2? Isso, vai. Isso. Vamos. Agora vai. Bora. Nas aventuras anteriores, nossos heróis Goblins tentaram libertar-se do castelo do feiticeiro com a ajuda de Grunk e fracassaram. No entanto, de prisioneiros, nossos heróis passaram a ajudantes do feiticeiro, sendo enviados por ele em uma missão para o Monte Friaca, com a ajuda de um novo companheiro, Fango, a foca. A missão consistia em recuperar o príncipe bebê Yeti, que foi feito de refém pelos pinguins como chantagem para que a realeza Yeti e as focas fossem exiladas do Monte Friaca. Também fazia parte da missão aprisionar o General Pinguim em um portal para eliminar o domínio do exército dos pinguins na região. Depois de muita exploração e enfrentamentos, os heróis conseguiram encontrar o quartel secreto do general e aprisioná-lo, usando um cajado especial dado a Ozin pelo feiticeiro. Entretanto, nesse exato instante, raios vermelhos começaram a cair por todas as partes e um deles atingiu o príncipe bebê Yeti, transformando-o em um Yeti gigante. O feiticeiro então imediatamente teletransportou-se para o lugar, felicitando os heróis e falando de forma misteriosa sobre agora possuir um novo general. Nas aventuras anteriores, nossos heróis Goblins tentaram libertar-se do castelo do feiticeiro com... De novo? No episódio anterior, lupou. Agora a gente vem com a nossa abertura. Agora chama a abertura. Agora sim a abertura? Sim. Meu Deus. Vamos lá. Quem sabe faz ao vivo, galera. Vamos lá. Olá, aventureiros. Harmonia.
felicidade. Que música é essa, gente? Abundância. Vou pedir pra todo mundo prestar atenção agora, porque a gente tem uma propaganda antes do começo da nossa aventura. O que acabou de acontecer? Como assim, gente? Harmonia. Felicidade. Tudo alegria. Eu me senti na Universal por um segundo. Gente. Hoje tá ótimo, galera. A harmonia do samba. A gente vai engatar, galera. A gente vai engatar. Vou precisar da atenção de todos, porque o feiticeiro tem uma propaganda pra mostrar pra vocês. Ah, então bom. Harmonia. Felicidade. É real. Abundância. Não há nada igual como a vida oferecida pelo feiticeiro em seu castelo. Por todos os lados, goblins sorrindo, descansando depois de um vigoroso e produtivo treinamento, comendo e bebendo com muita fartura, sem temer o amanhã. Os orcs, sem dúvida, nunca tiveram uma vida tão amena e por isso sempre são vistos trabalhando com alegria e repousando com tudo que há de melhor, o que eles só conseguem aqui, no castelo. Saúde. E tudo isso que vocês veem, toda essa propaganda, toda essa descrição dos goblins assistindo, jogando, se divertindo no pátio do castelo, vocês veem uma bola de cristal que o feiticeiro está mostrando para vocês ali, no meio da taverna do Pé Gelado. Então, bem-vindos à Terra das Lendas, bem-vindos à taverna do Pé Gelado, de volta. O feiticeiro, ele tá muito feliz de mostrar essas visões na bola de cristal deles, e ele chama a atenção de vocês, ele fala: estão vendo? Os goblins estão muito felizes de estar no castelo, está tudo resolvido. Todo goblin do continente é bem-vindo em meu castelo. Então, eu finalmente posso me declarar, eu sou um aliado de vocês. Eu estou aqui para ajudar. E aí eu quero que todo mundo role intuição. Já deu merda, já, né? Começou assim. Começou legal, já. Ô, amado e querido mestre. Ozin tirou 10. Eu tenho Prozin que jogar tá também? Sim, todo mundo. É, meu personagemzinho. O personagem está sendo negligenciado. Lika tirou 6. Nico tirou 13. Só falta o Grunk. É na sua lista de felices, Grunk. E o Grunk tirou 9. Gente, os goblins, Nico, Lika, Ozin, o próprio Grunk, que não tá aqui, mas o Grunk lá de onde quer que ele esteja... Ele foi no banheiro. Nos confins do castelo, tá todo mundo muito feliz com a situação. Vocês estão muito satisfeitos com a vida que os goblins estão levando no castelo. Na verdade, vocês estão pensando, cara, eu quero voltar pro castelo, tá todo mundo vivendo bem lá. Com exceção do Fango. Fango... Ele tirou 24 na intuição. Você acha que tem alguma coisa de esquisita nessa história toda? Você acha que alguma coisa não soma, alguma coisa não bate? Tem alguma coisa esquisita aqui. Você acha? Eu tenho certeza. Por que você está desconfiando assim do feiticeiro? Eu ainda não sei. Vai! Entendi, você tem um pressentimento de que algo pode estar errado, é isso? Eu vou descobrir, acredito que em breve. Ok. Bom, pessoal, a taverna, como vocês podem ver, ela tá repleta de yetis. Inclusive, o yeti grandão, o Júnior, né? Ele tá aí com vocês, se espremendo ali no teto e nas paredes, quase não conseguindo, mas tá ali tomando uma xicarazinha de café junto com o pai e com a mãe dele. Todo mundo tá muito feliz porque vocês... aprisionaram os pinguins e libertaram os Yetis, né? Possibilitaram que os Yetis pudessem governar novamente o Monte Friaca. E o feiticeiro tá ali mostrando essa visão para vocês, e quando ele percebe que vocês estão felizes, assim, vocês estão contentes de que os goblins estão contentes, ele faz um ar de que minha missão está cumprida aqui. E ele olha pro Fango, e o Fango olha pro feiticeiro, o feiticeiro olha pro Fango, e tipo... Bom... Feiticeiro... Fango. Tem alguma coisa estranha. O que você tá armando?
Não sei do que você está falando. Falando em armação, eu tomei uma decisão. Eu acho que o corretivo que eu dei no Grunk já passou tempo demais. É hora de do Grunk se reunir com o grupo. E ele pega o cajado dele. Grunk? Sim, Grunk. E ele pega o cajado dele, ele bate no chão e surge um portal bem lá no outro lado da taverna. E o Grunk aparece desse portal. Alô, rapaziada! Hoje eu tenho até Grunk. Efeitos sonoros. Eu apareci graças a algum deus daqui da nossa cidade. Eu não aguentava mais, me colocaram numa cela pra assistir Cidade dos Anjos com Nicolas Cage, eu já tava a ponto de ter um infarto. Grunk, você... Oi. Você, quando você teve essa você tava no seu quarto, de uma boa, na sua cela, né? Porque você tava preso pelo feiticeiro por você ter libertado os goblins na primeira aventura. Ele quis aplicar um corretivo. Eu tava. E do nada, abriu um buraco e você caiu desse buraco, você surgiu nessa taverna e agora você tá de volta reunido com seus companheiros. E você vê até uma nova figura, o Fango, uma foca. Ah, oi, nova figura, Fango, uma foca. Como é que você tá? Prazer. O prazer é todo meu. Eu sou o Grunk. Desculpa, é que eu tô muito carente, eu tô muito tempo trancado no meu quarto. Você estava assistindo o quê? Cidade dos Anjos com Nicolas Cage. Nunca assista esse filme, pelo amor de Deus. É muito chato. É muito específico. Sim. Muito prazer. E o seu nome é uma nova figura, Fango uma foca? Ou é só Fango uma foca? Ou é só foca? Ou é só Fango? É o jeito que você quiser. Na verdade, okay. Pode me chamar então, de Fango. Então, muito prazer, do jeito que você quiser. É um nome estranho, mas eu vou te chamar assim, do jeito que você quiser. Ô, Nico, esse seu amigo tem algum problema, não? Eu acho... Um pouquinho. Eu acho que ele tomou alguma coisa que a voz dele tá muito estranha. Eu acho que ele não vai aguentar essa aventura toda falando assim. Eu fiquei tanto tempo no meu quarto que eu terminei esquecendo como é que se fala. Eu perdi o grave da minha voz, a rouquidão que eu tinha. Eu tinha uma voz de guerreiro. Agora eu virei só um homem sensível que odeia o Nicolas Cage. Esse filme faz um efeito diferente mesmo. Exato. Enquanto o Zark... Aí o feiticeiro te interrompe, Grunk. Enquanto o Zark, eu mandei ele de volta para o castelo. Ele veio com um papinho torto pra mim de que queria voltar pro castelo pra descansar, mas eu sabia que ele queria só rever o Grunk. Então eu mandei ele de volta. Os dois vão ficar separados por um tempo. Ah, que droga! Mas só por um tempo. Ele provavelmente que volta. Bom. Feiticeiro, Fango. Você não me engana. Eu não preciso te enganar, Fango. Eu conversei com a realeza Yeti e devido aos seus bons serviços com a realeza, eles decidiram ceder os seus serviços pra mim. Então, tudo que eles pagaram pra você, que eu não imagino quanto tenha sido, agora também serve pra aplicar os serviços à minha pessoa. Fango não se importa com dinheiro. Você tem alguma coisa escondida, tá muito tudo certo aqui. Alguma Fango, coisa muito estranha. Eu tenho só uma coisa pra você, pra dizer pra você. Eu sou um defensor da ordem. Não me questione, ele bate o cajado dele. Pum. Bom, eu como feiticeiro tenho muita coisa pra fazer. E eu imagino que vocês ainda queiram ficar um tempo aqui na taverna. Eu vou me retirar por enquanto, mas estarei esperando vocês lá de fora. Tem um assunto muito importante a tratar. E aí o feiticeiro vira a capa dele e vai embora. O Fango vira pra vocês, tá? Ele abaixa assim um pouquinho, menos pro Grunk, que ele é muito alto. É. Eu sinto o cheiro de confusão. Tem alguma coisa errada nisso tudo. Ainda não sei o que é. Não sei o que é, Lika. Mas tem alguma coisa estranha. Fiquem atentos. Você
Você acha que de repente seria uma boa trocar uma ideia com os outros Yetis que estão por aqui? Não são não é o príncipe Yeti, são os outros Yetis comuns, pra saber o que eles estão achando, pra saber como está a vida pra eles? Você acha que seria interessante? É, você quer fazer o trabalho do IBGE, é isso? Isso. Que engraçado! Ele fala IBGS, nem existe Brasil, muito menos geografia e estatística nessa época. Mas Nicolas Cage tem, né? É, Nicolas Cage existe. Afinal, Nicolas Cage é totalmente possível. Na verdade, eu tinha pensado em fazer um trabalho de investigadora, mas já que você falou de IBGE, seria uma boa tática chegar para eles, fingir que nós estamos fazendo censo e aí obter algumas informações extras. O que vocês acham? Lica, eu acho primeiro conversa. Que você tinha que resolver uma coisa que você... Não sei que doença é essa, uma poção que você tomou, que você tá falando e a tua voz, a boca bate diferente. Fala de novo. Ela tá treinando o fantoche. Eu não sei o que pode ser. Agora isso. Resolveu. Para vocês? Agora melhorou. Então tá pessoal, bom. Vocês podem conversar que eu não sou bom de conversa. Eu vou ficar aqui analisando nessa mesa se algo diferente acontece. E eu vou ficar junto com ele, porque eu não vejo vantagem em entrevistar bêbados. Eu queria tomar um negocinho, sei lá, um hidromel. Eu não vou tomar hoje, porque da última vez que eu tomei, eu fiquei meio louquinha. Então eu acho que hoje, como eu quero investigar, não seria uma boa ideia. Verdade. Aqui o hidromel é de sardinha, Gronk. Vamos começar pela Lica. Lica, o que você quer fazer então? Eu quero primeiro perguntar para Nico se ele gostaria de ser o meu parceiro nessa investigação. Olha, eu queria falar. Eu posso antes de tudo, antes de responder isso? Eu queria falar reservadamente. Posso? Para mim mesmo? Posso, mestre? Deve, o pensamento, o pensar, ó, eu só quero é que é um pensamento. Vamos. Eu gostaria de controlar o que eu sinto pela Lica. Eu acho que ela não quer nada. Da última vez eu fui tentar falar com ela, ela bebeu pra caramba, mas ela me dá certos sinais. Por que eu? Por que ela não falou com o Grunk? Por que não falou com Foca? Que no caso é o Fango, uma foca. Na verdade, porque todas as outras pessoas recusaram, mas isso é coisa da sua cabeça, continue falando com você. Ah, obrigado, voz da Lica que fala na minha cabeça. Puta, que incrível! Ai, eu estou ficando muito confuso, é melhor eu sair do meu próprio pensamento. Bom, Eu ouço e falo com a Lica. Tá. Sim. O que vocês dois vão fazer? Pra quem, o que vocês querem fazer primeiro? Nico, eu pensei em fazermos o seguinte. Nós chegarmos ali, deixa eu ver. Tem uma mesa ali que tem um Yeti que está solitário. Ali no cantinho. Na verdade, tem duas mesas com Yetis solitários. Qual delas você acha que nós poderíamos seguir? A de cima ou a de baixo? Eu não tô entendendo o que significa de cima ou de baixo, porque eu tô olhando a da esquerda e a da direita, do meu ponto de vista. Porque depende da sua perspectiva. Eu acho que tá acontecendo alguma coisa estranha aqui nesse mundo. Por que vocês não conversam aquele que tem a melhor cara agradável, aquele pequenininho? Olha, ali no canto? Nico, eu vou fazer o seguinte, eu vou e você me segue, tá bem? Tá. A foca foi ignoradíssima! Você queria falar alguma coisa, na cabeça Fango. Da foca! Deixa o Fango falar, fala, Fango. Não, não, eu sugeri para falar com mais gente boa que tem ali. Qual é, Fango? Tá bem nítido. Dá uma olhada direito. Pra mim, ele... Eu achei que Lica, todos têm a mesma cara. Lica, pra mim, ele tá à direita. Pra você, ele tá embaixo. Ah, então é por isso que ela está pendurada num rapel no teto do castelo. É só escolher o Goblin, o Yeti, e ir lá falar com ele. Olha, aí vai, Lica. Já tô aqui, só me acompanha. Para de rir, que você tá tomando muito hidromel já dessa vez.
Quando vocês chegam e encaram o Yeti olha pra vocês com uma cara meio de zonzo, assim, e fala... Foi uma excelente ideia, viu, Lika? Tá tudo bem com você? Qual é seu nome, querido Yeti? É, não conseguir entender, você poderia articular melhor? Ah, entendi, provavelmente. Lika, aos poucos vocês vão entendendo que vocês não falam a língua dos Yeti. Lika, vamos deixar ele quietinho, porque talvez o moço tenha dificuldade. Eu gostaria de saber se eu poderia utilizar as minhas habilidades de caçadora para tentar me comunicar com ele na mesma linguagem e obter informações. Posso tentar? Vamos ver. Aqui na sua ficha, você... Deixa eu ver quais línguas que você fala. Tá, tudo bem. Né? Infelizmente, Lika, você não tem a língua dos Yetis. Você só fala Goblin. Mestre. Oi. O Fango é da região, ele provavelmente fala, né? O Fango fala a língua dos Yetis, então, tá, com certeza. Então o Fango vê... Então eu posso chamar o Fango... Ah, então o Fango deixa... Vai lá, pode Fango. Pode chamar também, mas o Fango ele vê que os dois estão... Não tá aguentando mais o Grunk dando risada. E Grunk é o Grunk, eu não sei como você tá vendo. Falando um monte de besteira. E aí ele vai ali pertinho. Vocês estão tendo dificuldade pra entender? Vocês não falam a língua dos Goblins? Dos Goblins, não, do Yeti. Nós estamos aqui com uma certa dificuldade. Já que você conhece, já que você é brother da galera aqui, você poderia nos ajudar assim nessa comunicação? Eu não sou muito amigo deles, mas eu sirvo de intérprete pra você, Lika. O que você quer perguntar? Em primeiro lugar, eu gostaria de saber o nome dele e o signo, porque isso poderia nos dar sinais de personalidade. Claro. E ele quis dizer o seguinte com isso, Fango. Meu nome é Milton e eu sou do signo de Câncer, se é isso que ela quer saber. Eu entendo perfeitamente a língua dos Goblins, mas eu não consigo reproduzir. Foi isso que ele falou. Você entendeu o que ele disse, né? Ele disse tudo isso. Entendi. Então ele é canceriano, ele tem um bom coração. Pergunte como que ele está nesse dia, como que tem sido a vida dele, se ele está feliz. Vamos lá, claro. Pergunte algumas coisas. Tamo com tempo, né? Tamo com tempo. Sobrando. O Yeti responde. Que é o seguinte... a nação Yeti está muito agradecida pelos Goblins terem salvado do Monte Friaca. Os grandes feitos dos Goblins em relação ao aprisionamento do pinguim está sendo bem visto pela montanha inteira. Então, os Yetis todos estão muito agradecidos não só com os Goblins, mas com o feiticeiro, porque foi o feiticeiro que mandou os Goblins. Então, agora a nação Yeti tem uma dívida com o feiticeiro e os seus lacaios, que são vocês. Eu tenho uma pergunta. Pode fazer. Todos os Yetis, eles demonstram felicidade ou algum demonstra alguma coisa esquisita? Não, vocês estão numa festa. A galera tá comemorando com caneco de cerveja. E a cobra, como está? A cobra parece... cobra tá feliz porque ela tá vendendo cerveja. Ela tá muito alegre porque os Yetis voltaram. Falando nisso, o Nico tá bem chateado. Porque claramente ele foi ignorado nessa conversa e ele tá se sentindo levemente manipulado pela Lika. O Fango só fala com a Lika. Então foi o Nico. Ela que perguntou, só tô fazendo meu trabalho. O Nico ele vai lentamente até o bar e fica ali sem fazer nada. Ele não vai beber hidromel porque ele não quer. Ele viu o que aconteceu com a Lika. Mas ele senta ali, desolado, triste, pensando na sua própria autoestima. Eu posso chegar para Nico e conversar com ele? O Nico já foi embora, ele tá longe. Mas você vê ali o Fango, ele tá ali te apoiando, ele é o cara que tá ali do seu lado, ele é grande. Então, Lika, você meio que... Sim? Preste atenção. Eu não entendo dessas coisas. Mas acredito que o Nico tome uma queda por você. Sério? Acho que depois você... Creio que sim. Não sou bom de amor, mas acredito que sim. Depois era bom você conversar a sós com ele. Mas ele nunca falou para mim nada, ele nunca me deu sinais. Na verdade, ele deu vários, você que não percebe. Ah, desculpa, é que eu convivo mais com animais do que com goblins, então eu não sou muito boa também nessas coisas. Eu tô vendo, eu sou uma foca.
Inclusive, Elika, acredito que você deve conversar com aquele grandão ali. Ele deve ter mais informações. Esse rapaz é apenas um cidadão comum. Aquele ali já é mais estranho. Minha percepção aguça para ele. Para qual grandão? Para o Yeti grandão? Tá na nossa frente ali, olha ali, o grandão ali. Ai, será que ele pode nos dar informações? A gente tava com ele agora há pouco, a gente salvou ele. É, então tá bom, vamos lá. Você vem comigo? Mas alguém vem comigo? Eu tenho que ir, você não entende o que ele fala? Ou cagamos pra eles e vamos embora dessa caverna seguindo o feiticeiro. Eu voto nessa opção aí. É, eu acho que podemos fazer mais uma perguntinha só para ver. É, claro. E dessa vez podemos chamar Nico para ajudar, pra ele não ficar se sentindo tão chateado. O que você chama, acha? Chama você, ele. Chama você. Se você quer fazer aquela troca, fale você com ele. Então tá bem, então o voto é Nico. Vai lá, move o seu tokenzinho até o barzinho. Nico! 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 Oi. O que houve com você? Eu percebi que você ficou meio quieto, parece meio chateado, não consegui entender direito o que está acontecendo. Eu só tô preocupado. Por quê? Eu tô preocupado porque a gente precisa ver o que tá acontecendo aqui eu não quero falar sobre isso. Eu quero... E o Nico, de repente, desconversa e ele começa a se fechar pra Lika e ele só quer resolver tudo. Vamos resolver o que a gente tem pra resolver? Vamos? É, nós pensamos em falar com o Yetão. Você gostaria de falar com o Yetão junto com a gente ou não? Eu acho que você poderia nos ajudar. Sim. Vamos. Vamos lá. Frango, Fango sabe falar com ele. Não gosto frango. Quando me chama de frango. Você sabe disso. Não me chama de frango, nem de gordo, nem de careca. Desculpa, eu apenas gaguejei e saiu sem querer. Não foi minha intenção, desculpe. Dessa vez passa, Lika. Tá bom, desculpa. O que você quer perguntar pra esse gigante? É, eu quero perguntar como ele está, tentar sondar para ver por que ele está... Ele parece estar com uma cara meio emburrada. Nós poderíamos perguntar por que ele está com essa cara emburrada. Perguntou. Não, tá tudo bem. Eu consigo falar a língua dos goblins. Eu estou com uma cara tão emburrada porque eu fui desenhado assim. Essa é a única cara que eu tenho. Mas eu estou feliz por ter sido libertado por vocês, goblins, e pelo feiticeiro. Vocês têm a minha gratidão e a minha eterna lealdade. Ah, que bom. Então acho que podemos ir, Lika. É melhor. Então vamos boa, adiante. Né? Vocês vão deixar a taverna? Sim, por favor. Acho que não temos mais o que fazer aqui. A cobra parece estar feliz dando hidromel para todas as pessoas aqui, né? É, ela... Você vê que quando você se aproxima, ela esconde as canecas de você. Ela fica uma cara desconfiada, assim, de tipo... Calma, pode deixar que hoje eu estou de boa. Hoje eu estou só na água. Só na água e na água de coco. Tem água de coco aí? Na neve. Tem água de coco, sim. Você vai querer água de coco? Mas eu não tenho moedas, então deixa pra lá, eu vou ficar com sede mesmo. O Fango só volta pra mesa ali rapidão, mestre, e tá o Ozinho ali parado, ele fala: Bochicha Rosada, você que é o mais inteligente daqui, preste atenção. Eu já avisei a eles que tem algo errado. Fiquem atento. Estou todo ouvidos. Não saia do meu lado. Pode deixar. Bom, vocês deixam a taverna e assim que vocês todos se reúnem e todos apreensivos, será que o feiticeiro... A maioria de vocês tá ok com a situação, o feiticeiro tá dando uma vida boa pros goblins lá no castelo, então tá tudo bem. O Fango tá com a pulga atrás da orelha e ele tá espalhando preocupação, mas até então vocês acham que vai que o Fango é um cara cismado mesmo. E vocês seguem pro lado de fora. No lado de fora, logo imediatamente na saída da taverna, ainda na Vila Friaca, vocês encontram com um feiticeiro ali. Tá escuro, né? É, a Vila Friaca, ela é iluminada por uma luz de tipo lamparinas, né? Mas já tá de noite, então já tá mais avançado assim a madrugada, então as lamparinas são bem fortes ali e tem pouca gente na rua, só tem vocês e o feiticeiro.
E ele tá ali, ele tá olhando pra um lado, pro outro, apreensivo. Quando ele vê vocês chegando, ele... Ah, nobres heróis goblins e... Grunk, fango, se aproximem. Eu tenho assuntos pra tratar com vocês. Pois não. Sim? Pois muito que bem. Dessa vez, o que eu tenho não é... Deixa eu até trocar de musiquinha aqui pra mudar o mood. Dessa vez, o que eu tenho pra falar pra vocês não é uma missão, não é uma ordem, é na verdade um pedido. Quando vocês goblins invadiram meu castelo, eu exilei o mais poderoso de vocês, que era o Goblinzito. O Goblinzito era um goblin... Sim, você conhece, Ozinho. Era o seu antigo mestre. Ele fez parte da primeira invasão de goblins ao meu castelo. E ele era tão poderoso que eu precisei exilá-lo. Mas, como vocês perceberam, contratei até um narrador para mostrar um comercial super atrativo para vocês. Eu estou tranquilo com os goblins. Eu estou mais que tranquilo. Eu sou um aliado dos goblins. E nessa posição de aliado, de estado do lado de vocês de verdade, eu sinto que o exílio do Zito não faz mais sentido. Eu não sei para onde ele foi depois que eu exilei, depois que eu mandei ele para longe das terras do norte. Eu não faço ideia para onde ele foi. Mas para que a ordem seja mantida, para que o mundo volte a ser um lugar ordenado, eu preciso que Zito faça parte dos meus planos. Eu preciso ter Zito de volta comigo no castelo para ele treinar mais goblins, a fazer com que novos goblins utilizem a magia. Então, o pedido de coração do feiticeiro que eu tenho para pedir para vocês: tragam Zito de volta. Descubram onde ele está, e se vocês o encontrarem, fale para ele viajar até o castelo. Eu tenho muito que tratar com ele. Quero saber se posso contar com vocês. E aí eu quero saber o que vocês fazem, o que vocês respondem pro feiticeiro, começando pelo Ozin. Ozin, o que que você faz? Depois pois dessa... eu quero muito reencontrá-lo. Faz tempo que eu não o vejo, ele é meu mestre. Eu quero muito. Se depender de mim, eu digo que nós devemos ir o quanto antes. Ir pra onde? Ninguém sabe onde o Zito tá. Mas o feiticeiro falou isso. Olha, que bom que você está do meu lado, Ozin. Que bom saber que posso contar com você. Eu preciso ir. Tenho muitos afazeres no castelo. Mas estarei de olho em vocês. E aí ele solta uma magia, ele bate o cajado no chão. O chão começa a reverberar com uma magia luminescente. E ele desaparece. O Nico quer falar com o Ozin, porque o Nico, ele tá... O Nico, ele tá com... Ele pode estar desconfiado de alguma coisa? Olha, não, porque você rolou uma intuição muito baixa, mas eu vou deixar você rolar a intuição de novo pra esse comentário do feiticeiro. Rola lá. Tá bom. E, vamos lá. Nico, tem alguma coisa muito errada, Nico. Ah, sim. Tem sim. Tem sim, muito errado. Inclusive, eu tô com uma dificuldade de achar minha intuição aqui. Não sei por que aconteceu. Achei. Procure dentro de você. Não, é porque eu não... deixa eu procurar dentro de mim essa intuição. E há dentro de mim. Calma. Teremos agora, nesse momento. Muita intuição. Rolou? Rolei. Vamos ver. 15 de intuição. Tá. Antes, você não estava desconfiado. Você estava achando que o castelo era um bom programa de aposentadoria para os goblins. Você estava, de fato, achando que lá era um bom lugar para se viajar, para se ficar. Agora, com essa fala de que ele precisa do Zito e o Zito é um goblin poderoso, você meio que as coisas parecem não estar se somando. Então, vai lá, conversa aí com o Ozin. Ozin, eu não sei se você reparou, mas ele... O feiticeiro, ele te deu um cajado da outra vez. E o cajado fez um negócio estranhíssimo. Sem você tentar pensar nada disso. Agora, ele fala exatamente do seu mestre. Ele fala só com você. E ele quer que o Zito venha pra cá. Você não tem nenhum pingo de desconfiança que ele talvez esteja te usando? Posso jogar o... Intuição também, então, pra isso, porque agora foi perguntado diretamente, né?
Ok, deixa... Intuição dentro de mim também. Olha só, 21 de intuição. É. Olha, sim, sua espertidão, pelo visto sim. Você tá somando os fatos, ele te deu um cajado. Ele pediu pra você procurar um mestre. Ele sabe que o Zito é poderoso, ele tá. Ele recrutou um general Yeti e agora ele quer que o Zito vá pro castelo. Essa história tá esquisita mesmo. Pois é, eu concordo que a história tá esquisita, mas não sei se você percebeu, eu não disse pro feiticeiro onde está o Zito. Eu sei onde ele deve estar. E a gente pode ir lá sem ele saber. E aí a gente conclui o que vai fazer, se segue com o plano ou não. O que você acha? Olha, eu vou ficar de olho. Eu vou confiar um pouquinho em você, mas eu vou ficar de olho. Hoje eu confesso que algumas coisas que aconteceram comigo, eu comecei a imaginar que a Lika... Ai, eu não quero misturar as coisas, mas eu confesso que eu tô mais pensando em mim hoje. E o meu eu interior tá dizendo que tem coisa. Eu não acho que o feiticeiro seja tão bom, não. Bem, de qualquer forma, eu quero ir procurar o meu mestre. Preciso falar com ele, botar papo em dia. Ah, meu mestre, né? Tudo que eu sei graças a ele, tá? Que eu quase morri já duas vezes, mas eu preciso... Até pra melhorar, ver o que eu posso aprender com ele sobre isso, né? Vamos então, pessoal. Volto a falar com todo mundo. Eu pergunto pra todos. Vamos então, pessoal. Eu sei onde ele está. Ele está no monte... Bochecha Rosada, calma. Calma, calme, Bochecha Rosada. Cuidado okay, que okay. Esse feiticeiro consegue ouvir nossos pensamentos. Não sei como podemos nos proteger disso. Ele escuta o que estamos falando. E se eu escrever aqui no papelzinho, vocês leem que tá aqui? Acho que ele ouviu. Ozinho. Você, oi. Ao longo da sua jornada, você tá evoluindo como um xamã goblin, né? Como um sucateiro goblin. E a sua magia, ela é forte o suficiente pra você perceber se o feiticeiro de fato tá enxergando ou não. Então rola um misticismo aí. Ah, ok. Misticismo 10. Ok, não foi forte o suficiente, mas você acredita, você tem um palpite de que o feiticeiro não tá ouvindo nada porque não tem nenhuma aura mágica perto de você, de onde você tá sentindo. Olha, eu tô usando aqui o meu poder, vocês sabem, sou bruxo. Certo, claro. Tá, ah, tem essas coisas aí. Você é bruxo? É. Eu não sabia que você era bruxo. Verem. Sucateiro Goblin. Eu tive uma ideia. Eu gostaria de saber o seguinte, o que vocês acham? O feiticeiro quer que encontremos Zito, mas nós estamos interessados em ver se está acontecendo algo mais. Por que nós não falamos para ele, damos uma pista falsa ao feiticeiro e falamos que Zito está na prefeitura de Caxias enquanto encontramos o verdadeiro Zito? Prefeitura de onde? Caixas. Caixas de gelo. A gente pode apenas ir. Eu conheço. É um bairro não, aqui no, na Vila Friaca, Caixas de Gelo. Eu conheço, é um lugar onde tem muitas caixas. É isso mesmo. Ah, sim. É isso, eu conheço. Eu me recordei agora. Isso. Nós poderíamos falar pra ele para ganharmos tempo. E aí nós iríamos até o Zito de verdade para saber o que está acontecendo com ele, se aconteceu algum embate entre os dois, porque essa história agora eu estou começando a achar que realmente está meio esquisita. Ou podemos não falar com ele e apenas ir pras Minas Pira. O que acham? Só vamos! Então vocês devem conversar entre vocês. Eu vou onde vocês falarem. Eu só uso meus músculos. Eu queria muito saber o que o Grunk tem a opinião. E aí o Nico vai até o Grunk e fala... Grunk. Oi, Nico. Eu tô vendo que você tá meio quieto hoje e eu tô te entendendo. Porque eu também tô meio quietinho hoje, mas assim, eu acho que talvez só você vai me entender. Você não acha que a gente devia ir logo? Ou você acha Eu acho que a gente devia... Eu não tô... Pra ser muito sincero, Nico, eu estou preso há muito tempo, não sei absolutamente nada do que está acontecendo. Nenhum dos meus amigos me chamou pra contar e me atualizar dos últimos acontecimentos. Do nada, eu saio do meu quarto, caio num buraco, vocês me aparecem com uma foca, me aparecem sem o meu amigo.
Zito, eu simplesmente não sei o que está acontecendo. Então Grunk, eu só tô aqui. Grunk, você inclusive tá com algum problema, porque o seu amigo era o Zark. Mas. Tá vendo? Eu nem lembro. Faz tanto tempo que eu tô preso que eu nem lembro mais o nome do meu amigo. Eu tô só seguindo então, vocês aí. Então o Nico puxa o Grunk e ele percebe que. Que ele, de alguma forma, ele precisa, de alguma forma, tratar as pessoas ali como se fosse o grupo dele. Então ele começa a pegar aquele espírito dele de guardinha e ele fala assim, não, então tá bom, deixa eu parar com isso, com esse sentimento pra baixo, vamos botar ordem na casa. E ele começa a explicar pro Grunk tudo o que aconteceu, ele explica da aventura e ele fala pro Grunk o seguinte, Grunk, eu vou te atualizar, a gente conheceu o Fango aqui numa missão que a gente acabou de fazer da última vez. Esse é o Fango. Ele é um cara legal, gente boa. E o feiticeiro, ele aparentemente quer que a gente esteja com o Fango. Só que o Fango, ele não parece ser um cara que seja um pau-mandado do feiticeiro. Você é um pau-mandado do feiticeiro, não. Fango? Mas claro que não. Não sou pau-mandado de ninguém. Da mesma forma só que... Só da mamusca. Da mamusca, sim. Ah, sim. Da mesma forma que você, Grunk. Você, ao contrário de todos os outros orcs, você tá aqui com a gente. Então a gente confia muito em vocês, porque os goblins, eles já estão aceitando. Todos os goblins. Eu acho que o Ozin ali, que fica aqui bem claro, eu tô achando que eles estão de boa com essa situação toda. Eu tô desconfiado. Então eu queria, queria que vocês estivessem comigo pra gente resolver isso, mas... Não falar. A Lika até falou agora da gente falar de caixinhas ali. Mas eu acho que o Ozin tá se deixando levar. Ah, eu tô com você. Eu gostei de que você veio aqui falar comigo, Nico. Eu tava me sentindo totalmente por fora. Você sabe que eu era o guarda da cela de vocês. Ajudei vocês a se libertarem. Do nada eu desapareci, achei que estava sendo punido. E aí do nada também eu volto para o meio dessa aventura que vocês estão vivendo. Eu só precisava me atualizar. Mas agora que você me atualizou, Você tá atualizado. Eu acredito no que você fala. Vocês todos têm um leve sentimento, começam a nutrir um pequeno sentimento de que tem cordinhas, que vocês estão de alguma maneira sendo levados pra lá e levados pra cá, mas vocês têm o controle da situação, vocês têm a escolha na mão de vocês, vocês têm um destino pra onde vocês querem ir. Independente de ser um pedido do feiticeiro ou não, o que vocês vão fazer, pra onde vocês vão, as decisões que vocês vão tomar, tá total no controle da mão de vocês. Então, é um sentimento meio ambíguo, né? Por um lado, o feiticeiro, ele tá numa posição de poder, porque ele é uma pessoa muito poderosa, mas por outro, vocês estão soltos no mundo, vocês fazem o que vocês quiserem. Então... Eu tenho uma pergunta pra todos vocês que estão aqui comigo. Se esse feiticeiro é tão forte... Por que ele precisa de tanto da nossa ajuda? Ele não quer sujar as mãos, né? Mas sujar as mãos, então, é algo sujo? Eu tô falando, Fango. Não era nem pra ter comentado, era só pra eu ter ficado quieto. Será que... Ah, foi o mestre, desculpa, rebobina. Eu tenho uma pergunta para Fango. Será que, de repente, ele estaria fazendo uma espécie de teste conosco pra, de repente, ver nossas habilidades, sentir, de repente, como poderia nos usar? Não sei. Eu também acho, às vezes, muito confusa as intenções do feiticeiro. Ou será que ele está buscando os novos Power Rangers? Os novos quê? Power Rangers? Não, só passa aqui na minha vila. Acho que você nunca viu, Ozin. É um programa de TV japonês. Gente, de qualquer forma, eu acho que, independentemente da gente desconfiar ou não, a gente já decide o que a gente vai, né? Sim. Então sim. Vamos. Sim, mas e vamos. Se for uma armadilha? Tem certeza, Nico? Vocês são grandes. Vocês já ajudam a gente. E o Zito também vai ajudar a gente. Podem acreditar. Então, todos vocês estão decididos a deixar a Vila Friaca? Eu voto. Eu voto sim. Eu voto sim. Eu também voto sim. Vamos nessa, então. Só que enquanto tá caminhando, mestre, você tá mudando a cena aí, o Fango cola no Ozin, ele fala assim, Ozin, meu querido Bochecha Rosada. Oi? Você confia 100% nesse seu mestre?
Sim, ele é meu mestre. Eu confio sim nele. Podemos traçar um novo plano lá assim que chegarmos. Faz quanto tempo que você não vê ele? Já tem um tempinho, mas eu confio nele. Ele nunca me decepcionou em toda a sua carreira, toda a sua vida. Ele só me dá motivo de orgulho. Eu acho sim que vale a pena a gente ir lá, falar com ele, botar o papo em dia. E aí a gente traça um novo plano, seja ele qual for. Mas acho sim que é bom termos ele como aliado. E sua última pergunta, lá faz muito calor ou não? É um pouco mais calor, sim. Ah, tá bem, eu não gosto muito de calor, mas tá bom, vamos. Bom saber. Vocês seguem viagem, vocês deixam o complexo de cavernas que é o Monte Friaca, né, a Vila Friaca, e vocês se deparam com a montanha e com a passagem, né, o caminho do sul. Para vocês chegarem nas Minas Pira, que é a região montanhosa, que é uma escavação, um lugar de mineração, vocês demoram 5 dias. No alvorecer do quinto dia, né? E já foram 5 dias de descanso, de acorda e de viver um pouco na natureza, viver de barraquinha, viver de caçar pequenos animais, pequenos roedores para comer. Grunk, no final do quinto dia você tem um sonho. Um sonho com os Ark. Você sonha em que você estava junto com os Ark no Monte Friaca, na Vila Friaca, e os Ark devolveu o gancho dele, que era um objeto mágico que ele estava usando, que você nem sabe do que se trata porque você não estava nessa aventura, mas você viu ele com um objeto brilhante, flutuante, assim, saindo do bolso dele e indo parar dentro de um altar. E quando que saudade do meu amigo Zark. E quando esse gancho foi parar dentro do altar, uma tampa surgiu no flutuando assim no meio do cenário e fechou o altar na forma de um baú. Bom. Tá de sonho bom, de fechar, hein? Agora fechou. Nos sonhos muitas coisas estranhas acontecem. Só que aí você acordou e o Zark não tava lá do outro lado. Tava só. Droga. Eu sonhei com o Zark. Talvez isso tenha sido uma mensagem. Zark, você me ouve? Em algum lugar o Zark tá te ouvindo, Grunk. Grunk. Oi, Nico. Grunk. Oi, Nico. Você teve só um sonho. Calma, cara. Eu sonhei com o Zark. Eu vi ele. Um gancho mágico. Ele guardou dentro de um baú. Eu não sei se isso é uma mensagem. Sim. Eu não sei se ele quer dizer alguma coisa pra mim. É sim, mas eu sou interpretador de sonhos. Amigo, cara. Eu sou interpretador de sonhos. Eu sei interpretar sonhos. Ah, e o que você acha que ele falou? Ah, olha, gancho significa que de alguma forma vocês querem se enganchar um com o outro. Tá, só que você não sabe como é esse tipo de engancho. Entendi. Enganchamento. Eu não sei como fala, desculpa. É essa enganchada. O baú é sempre dizendo que é um segredo. E, segundo o dito popular, né, Goblin, o baú dá felicidade. Então, vocês estão se enganchando por felicidade. Eu acho que você acha que a gente vai namorar? Eu tava pensando em amizade. Mas, se você quer namorar, eu acho. Não, eu queria falar amizade. Que loucura! Que loucura! Que loucura! Era amizade, cara. Pra próxima aventura, eu queria aquele efeito sonoro de epa! Sabe? A gente pode usar isso tranquilamente, sem direitos autorais ou qualquer coisa? Qualquer coisa faz a versão. Tá, então beleza. Alguém fala, uepa! Pronto, resolvido. Era tão mais fácil. Beleza. Gente, vocês estão de frente para a montanha das Minas Pira. É uma montanha enorme e vindo do lado norte da trilha do norte, ela é mais íngreme ainda, então ela é muito difícil de escalar. Mas, segundo o Ozin, parece que o Zito tá nessa montanha, né, Ozin? Sim, ele está aqui. Eu conheço esse lugar, eu já fiquei aqui com ele treinando. É aqui que ele deve estar. Sim, e vocês precisam
é subir a montanha pra começar a explorar e procurar o Goblinzito. Só que pra isso, eu quero que todo mundo faça um teste de escalada pra chegar na parte da montanha ali que é mais plana pra vocês poderem explorar de um jeito melhor. Então todo mundo lança acrobacia, porque escalar em Tormenta 20 é acrobacia. Eu estou tão feliz por esse momento. Nossa! Eu estou há 80 dias tentando fazer alguma coisa de acrobacia. Nossa! Bom, nossa, fango. Subir a montanha sem fazer manha. Caraca, perfeito. Vamos lá. Ed. Grunk, na verdade. Quem que falta? Falta só... Ah, não. Nossa, a Lika, ela é mais escaladora, escalenta, escalista. Escalafobética. Escalador gótica. É profissional, ela tirou 26 no dado, o Azin tirou 16, o Nico tirou 23 e o Grunk tirou 8. Mas todos vocês subiram de boa. Até o Grunk, que tirou 8, com muita dificuldade ali, ele é mais gordinho, né? Ele é mais pesadinho. Fala na minha cara! Fica falando por trás, não. Fala olhando pra mim. Tô falando pra você. Mas o Fango torceu o tornozelo. Aqui tá muito calor também. Tá muito calor. Fango, você tem menos 2 aí em todos os seus testes relacionados à destreza, não ao ataque. E você tem que interpretar seu personagem mancando e sentindo dor. Por algum tempo, pelo menos. O cacete sobrou pra mim, então. Exatamente, você tirou 2 no dado. Ai, meu tornozelinho. Ai, machuquei meu tornozelinho. Ah, pera um pouco, vocês estão indo muito rápido. Ai. Mestre, meu foi ok? Ai. Uma dúvida. Ozin, por acaso você teria alguma magia de cura para que pudéssemos usar em Fango para ver se não ele, de repente, tenho, Lika. Senão eu não tinha quase morrido 2 vezes. Eu tenho a minha garrafinha de cura, mas... Oh. De vida, mas é que... Oh, não vai mestre, não vai eu posso ajudar o Fango? Eu sou grandão, sou forte. Eu posso carregar o Fango. Eu fui com a cara desse cara. Deixa eu saber se o Fango vai deixar ser feliz ser carregado. Por isso. Não, eu ajudo, me ajuda a levantar, pelo menos. Pelo menos okay. Levantar, eu me apoio no meu martelo okay. Aqui. Eu tive uma pequena cãibra, sabe? Treinei ontem, não tô legal. Não tomei só comer banana. Banana é ótimo. Minha mãe dizia sempre. Não tem banana, só tem sardinha lá na minha montanha. Ah, por isso. Bom. Aí eu falo pro Grunk, muito obrigado. Eu queria poder ajudar. Ele me ajudou na última aventura e eu não tinha como retribuir. Eu fico feliz que você tá fazendo isso por ele. Obrigado. Ah, imagina, só me pagaram algumas moedas de ouro. Okay. Como forma de demonstrar a sua gratidão. Grunk, okay, ele é o único que depois. Tem. Aqui, ele tem, se eu não me engano, umas 16 moedas. Eu tenho 3. Mas você contou minhas moedas, hein? É 16 moedas mesmo. Eu não contei as suas moedas. Eu calculei o quanto você tinha, que eu lembro. Porque a gente fez. A gente dividiu, não sei se você vai lembrar, dos Ark, né? Lembro. E aí eu imaginei, porque você comprou agora outra coisa de 15 moedas. Eu tô com a minha perna machucada, vocês ficam falando de dinheiro. Desculpa. Para de falar de dinheiro não um pouco. Concordo. Bom. De qualquer maneira, vocês conseguem escalar, vocês conseguem ajudar ali o Fango e vocês chegam numa parte mais plana das Minas Pira. E aí vou até trocar de musiquinha aqui e trocar de mapa, porque vocês finalmente chegaram. Eu tenho a descrição aqui das Minas Pira. Elas são uma antiga região de extração de minérios nas montanhas. Logo ao chegar pela escalada do norte, né, que é de onde vocês vieram, é possível ver vários trilhos de mini vagões de minério. Mas não tem nenhum mini vagão nessa parte que vocês estão agora. Também existem vários totens de águia espalhados por toda a parte. Totens, né, meio indígenas, assim. E, estranhamente, não tem nenhum minerador onde vocês possam ver, mas eles podem estar em outro lugar. E tem também um caminho mais aberto à frente, que parece que vai levar vocês para uma parte mais elevada da montanha. Mas aí é muito com vocês, porque vocês não fazem ideia de onde o Zito pode estar. Aparentemente, a pessoa mais bem informada entre vocês é o Ozin. Então, agora é com vocês. Eu vou trocar aqui de tela. Conforme vocês vão avançando, vocês chegam nessa parte mais plana. E aí eu vou pedir pro próprio Ozin, que é a pessoa mais bem informada, o que vocês fazem agora que vocês chegaram nessa parte caminhável das Minas Pira? Bem, ele tá
Se eu me lembro bem, e eu me lembro bem, que ele está no topo. Ele está bem no topo das minas, Pira. A gente precisa ir até o topo. Vamos? Mas de novo? Olha, eu topo ir até o topo. Eu não quero mais escalar. Você topa. Vocês topam ir pro topo? Eu topo. Eu também topo. Tá, cuidado pra não levar uma topada. Importante. A minha perna está doendo. Eu não quero mais subir nada. Gronk. Sobre o topo, só o cu me interessa. Esse cara é bom! Esse cara é bom! Meu Deus do céu. Eu tenho uma pergunta para Ozin. Ozin, por acaso, eu ouvi lendas aqui que existe um meio de transporte, parece que é um carrinho ou algo assim, que poderia ser utilizado por algumas pessoas para se locomover nesses montes. Você tem alguma notícia de um carrinho aqui, até para ajudar Fango na locomoção dele? Mestre, eu não sei a resposta a essa pergunta, de fato. A gente poderia realmente usar o... Mas o mestre falou que tinham trilhas, mas não tinham carrinhos. No momento onde vocês estão, nesse local onde vocês estão agora, não. Vocês veem vários trilhos, complexos de trilhos, montanhas. Mas sem os carrinhos, já tá. Mas até então, nenhum carrinho. Lika, você está com problema de visão. Não tem carrinho nenhum aqui. Eu ouvi boatos, eu estou perguntando porque Ozin é o que mais conhece essa região. Essa região sim, assim, quando tem, sim, mas agora não tem. Então quando tiver, a gente usa, né? Isso. Como não tá tendo, não usa. Fango, vamos devagarzinho. Então, peraí, só pra eu ter certeza. Se tiver carrinho, nós vamos fazer o quê? A gente usa. E mas se não tiver? Aí não usa. plano muito ousado. Boa ideia. A escolha que vocês têm é basicamente voltar ou avançar. Ou, não sei, descansar. Voltar de pra onde? Pro Monte Friaca? Não sei. Pô, a gente veio até aqui, não. Imagina. Fazer o que nós quisermos. Se quisermos ir para outro lado do mapa, também podemos. A gente pode descansar um pouco. O Nico pergunta pro Fango. Fango, você tá se sentindo bem? Você não quer descansar um pouquinho? Não, tô bem. Não, obrigado por perguntar. Tem certeza, tô bem. Porque podemos acampar. Não, mas se não quiserem, sei se vai. Será que se descansar a perna para de doer um pouco? Porque tô bom. Eu acho que melhora um pouco. Assim. Quer tentar a sorte? Vocês que sabem, eu não quero também atrapalhar. O tempo é curto. Esse cara tá estranho, esse feiticeiro. Eu acho que a gente pode continuar. A gente pode continuar. Qualquer coisa eu ajudo o Fango. Vamos continuar, não vamos perder tempo. Tá bom, então. Beleza. Não ajudo mais ninguém, então. No meio, vocês ficam ali dialogando, se vocês descansam, se vocês continuam. Enquanto vocês discutem sobre isso, vocês ouvem um barulho de um raio caindo. Um raio vermelho. Tem até efeito sonoro. Meu Deus do céu, um raio vermelho. Logo depois, um raio. Alguns segundos depois que esse raio caiu, vocês conseguem ver uma cobra aparecendo do nada na frente de vocês, voando, com asas, pedindo socorro. Meu Deus, socorro! Eu odeio cobras. Pelo amor de Deus, alguém me ajuda. Cobrinha! Voando. Caramba! Socorro! Eu já ouvi esse ditado, não dê asa à cobra. Eu pergunto primeiro pro Fango. Fango, como é que você reage? O Fango odeia cobra, sabe, pessoal do chat e o Ed, que não tava no último episódio. O Fango não gosta de... A Foca, no caso, não gosta de cobra. Então é o seguinte, o Fango, ele fica meio desesperado, ele arremessa o martelo, mas eu não quero acertar. Ele arremessa o martelo pra passar bem perto, assim, ó. Não, tira a cobra, tira! E tá com o martelo na... Tipo barata voadora, assim, né? Pô, já não gosta de barata, pô. Ainda tem sacanagem de voar, né? Faz um teste de pontaria aí, Fango. Pontaria.
pontaria, deixa eu ver. É uma destreza. Mas, mestre, não, é uma perícia. Eu sou um orc muito sensível. Eu não vou deixar o fango jogar o martelo na cobra. Ah, não? É. Então, pera não. aí. Deixa eu pegar o resultado do fango. O fango tirou 5 de pontaria. Ele tá pronto pra errar. Mas, o Grunk, você observa que o fango tá entrando em desespero. Ele vai atacar aquele negócio da cobra. O que você vai fazer? Eu posso tentar impedir ele de uma forma carinhosa? I believe I can fly. Pode. É, faz o seguinte, lança um teste de força aí pra agarrar ele. Ok. Onde é que eu faço? Então, tem, no topo da sua ficha... Já vi. Tem um for. Aí você clica ali no for. 9 de força. O fango, faz força resistida aí. Lança um teste de força pra ver se você consegue se soltar do Gronk. Não, fango! Fango! Ok. Olha, é uma cena engraçada. Vocês veem o Grunk lá, tipo, desesperado, indo agarrar o fango. Não, fango! Fango! Cobra, fango, não! Não, não, é uma cobra, é uma cobra! Não, não, mas não, ela, não! Ela tá pedindo ajuda! Não, não faz isso! Você cobra, não confia em cobra! Não, não faz isso, cara! O fango lança e erra. Aí a cobra. Que isso, cara? Eu não tava fazendo nada, eu só tô voando! Me deixa em paz! Cobrinha! Cobrinha! Que tá vendo, cobrinha? Mestre! Oi. O Nico consegue aproveitar que tem esses dois níveis ali, e agora que ela tá mais perto do trilho, ele consegue dar um pulo e ir até ela? Vamos lá. Dar acrobacia? Não. Pular bem alto? Puro pulo é atletismo. Atletismo? Sim. Pô, mas se for um pulo acrobático? Tá, vai, cara. Vai, velho, usa acrobacia. Acrobacia, porque é cobra. É porque você tá lidando com uma cobra. Então é cobracia. Cobracia, por isso. Jornal 14. Não, olha só, 20. Você dá um duplo twist e eu consigo aqui pular em cima. Nela. Eu vou montar nela. Eu quero montar nela. Oi? Nossa senhora. E agora? E agora eu falo assim: venha, cobra! Vamos até o topo da montanha! E aí eu vou não, ter. Não vai embora, Nico! Esses caras estão de palhaçada! Eu vou sozinho! Ai, ai. Olha só. Qual o lance, Nico? Você consegue subir na cobra, só que ela não aguenta seu peso. Ah, e aí você vai descendo. Droga! Aparentemente eu não vou sozinho, gente! Eu estou descendo! Meu plano foi frustrado! Desculpa! Você é tudo pesado! Por um lado, você ajudou a cobra, porque ela tava desesperada que ela tava voando, ela queria parar de voar, e você conseguiu fazer ela ficar no chão. Então você ajudou ela, e ela te agradece. Uou. Nossa, cara! Muito obrigado! Foi meio esquisito o jeito que você me ajudou, mas, pô, muito obrigado! Esse negócio de voar não é comigo, não! Então, esmaga ela agora, esmaga! Tá não, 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 não! Não faz isso! Não faz isso! Então faz o seguinte. Eu gostaria de falar com a cobra. Cobrinha. Fica à vontade, moça. Cobrinha. Você não precisa dizer que gostaria, você só pode só falar com ela. Não, é para vocês se acalmarem. Eu quero chegar aqui e falar com ela. Cobra, vai lá, deixa vai eu lá perguntar uma coisa. Acalme. Eu sei que tô calma, meu colega Nico aqui é pesado. Eu sei que ele é pesado. Espero que você esteja melhor. Deixa eu te perguntar. Você já vive nessa montanha aqui por muito tempo? Ah, sim. Tem pelo menos uns 5 anos, 6 anos. Nós estamos procurando um tal de Zito. Você sabe nos informar se nós estamos longe, se nós estamos perto? Zito? Oh, não conheço ninguém com esse nome, não. Jogou no Flamengo nos anos 80. Esse é Zico, no caso. Que é Flamengo? Que é Flamengo? Não, deixa eu parar. É aquela ave. Aquela ave. Muito comum na Terra das Lendas. Gente, Flamengo. E você sabe dizer para nós se por acaso existe alguma coisa meio esquisita acontecendo aqui por essas bandas? Você, quando chegou, estava meio assustada, não é? Minha filha, já viu cobra que voa? Isso é muito esquisito. Eu sou Olha, esquisito. Quando eu bebi na última vez na taverna, eu vi muitas coisas. Cobra que voa nem me surpreenderia. Peraí, você sim. É esquisito? O Nico fala com ela. Você é esquisito? Então, se ele é esquisito, talvez, será que Zito também é? Porque é um apelido de alguém que seja esquisito? Será que ele saiba de outras pessoas que são esquisitas? Caramba. Por que você é assim, Nico?
Por que que você é assim? Por que, Nico? O Nico é maluquinho. Eu adoro esse garoto. O Nico vai embora. O Nico fica triste porque ele percebe que fala tudo sempre com a Lika e só fala besteira. Aí, se você for embora, a cobra volta a andar. Não, eu fui embora, Nico. Não desce da cobra. Droga! Eu queria... A gente não perguntou o básico. Socorro. Que foi? Por que que a cobra ficou assim? Bom, ela foi atingida pelo raio vermelho. É o raio vermelho que fez o Yeti ficar gigante. Ah, então agora nós vamos deduzir. Não, mas ele é muito sábio. O Zin é muito sábio. O Xixa Rosada sabe de tudo, Grank. De fato. Alguém mais vai tentar ajudar ou falar com a cobra? Achei que a cobra tinha sido embora. Não, ela tá lá ainda. Ela tá flutuando. Ela, socorro, socorro. Pô, vocês me ajudaram. Agora eu voltei pra cá. Alguém puta cobra chata. Não? Então ela vai embora. Eu posso tentar. Eu tenho pegar algum objeto que eu possa usar como corda para enlaçar a corda e trazê-la conosco como se fosse um balão? Deixa eu olhar aqui a sua ficha, mas eu acredito que você tenha corda sim. Porque... É uma. A mochila, saco de dormir... Podia também chamar a cobra pra acompanhar a gente. Lika, como você é uma caçadora e você sobrevive na natureza, e pra sobreviver, muitas vezes você precisa de corda pra sair de armadilhas, né? Você tem uma corda assim, de 10 metros. Uhum. Mas eu também tive uma ideia, Lika. Se você quiser, eu jogo você. Lá na cobra, você é a galera. Começou a festa. Esperem todos. Por que ao invés de pular em cima da cobra, por que ao invés de tentar amarrar a cobra, a gente simplesmente não pergunta a ela se ela quer nos acompanhar e nos ajudar nesse momento? Eu concordo com esse plano. Vocês estão muito agressivos. Ela é uma cobra que está pedindo ajuda. Não quero companhia de cobra. Concordo com o Coranque. Não quero companhia de cobra aqui. Então acho que você poderia falar com a cobra para nos ajudar. Cobrinha! Oi, tô aqui. Me ajuda. Tô indo embora, não tô... Você cobra, tá conseguindo controlar seu voo? Calma, cobra. Você consegue voar do jeito que você quer? Você consegue controlar o seu voo? Tá maluco, nunca tive asa. Tô flutuando, socorro, me ajuda. Nós vamos te ajudar. A minha amiga Lika, que é essa moça aqui do meu lado, ela tem uma corda. Nós podemos amarrar você e você ir com a gente? Tipo um balãozinho que a gente carrega? Cara, eu não quero fazer isso não, só quero ir pro chão. Se vocês me deixarem no chão, já tá de grande ajuda. Eu posso tentar acertar ela com o martelo de novo. Mas a outra possibilidade é o fango cortar as suas asas fora. Que isso, cara? Tá maluco? Quer dizer, então deixa de ser boba e vem com a gente que a gente te ajuda. Eu posso sentar em você de novo. E aí a gente amarra você na Lika e pronto, você é arrastado no chão. Será que você consegue? Tente ir, então. Eu jogo você, Nico, então. Não quero chegar perto dessa cobra. Quer que eu te jogue? Então como vai ser esse processo? Eu jogo a corda no meu... Me joga. Pega a tua corda, Lika. Pega a tua corda. Me dá. Joga em mim. Joga em mim. Peraí. Onde eu vou aqui pra... Ó Deus do RPG. Onde eu tenho que ir? Tenho que jogar algum dado pra ver se vai rolar ou não? Não, você só quer passar a corda pro Nico? Não, eu vou jogar a corda. Ah, você vai jogar a corda? Mas sim. Como você vai jogar? Me explica como você vai fazer isso. Eu vou pegar a corda, fazer um laço, vou chegar a rodar a corda, porque sempre tem que rodar isso, eu vejo nos filmes, e vou arremessar na corda, Lika, e enlaçá-la. Lika, beleza. Pra que você precisa fazer isso? Eu me amarrei no seu coração, eu me amarrei. Você vê filmes? Você já assistiu Cidade dos Anjos? Chega de Cidade dos Anjos. Lika, lança pontaria. Eu gosto desse filme, vocês estão estragando o filme pra mim. Eu queria muito entender por que a Lika vai jogar a corda na cobra, se eu poderia segurar a corda e ir até a cobra. Ela tá achando que virou um rodeio, virou uma vaquejada. Mas você tá desdenhando da Lika. Lika arremessa muito bem uma corda, ela acerta uma flecha em todos os regiões. Tirou 20 de pontaria. Então ela consegue amarrar a cobra e ela tá amarradinha, perfeita. Você joga a corda. Sim, a corda vai, o nó vai, dá a volta na cobra e amarra ela. Agora você tem uma pipa. É uma pipa agora. Nossa, Lika, me amarrei no que você fez.
Você vai puxar a cobra de volta, Lika, pro chão? Eu vou puxar ela pro chão. Você quer vir para o chão, cobrinha? Ah, quero. Pelo amor de Deus, com certeza. Então vem aí, eu vou te puxando como se você fosse um cachorro. Ozin, Ozin, você percebe que as asas da cobra, na verdade, elas não são asas feitas de pena nem nada, é asa feita de magia. Parece que é magia dos raios vermelhos, então não é uma asa de verdade, é tipo uma asa meio translúcida, assim, meio transparentezinha. Então, não sei, é tipo, é um efeito mágico, não é um... Eu volto em esmagá-la. Não! Aí eu falo isso. Para com isso, gente, Fango! Calma, calma, você quer esmagar a cobra? O Nico disse que queria sentar na cobra. Nós precisamos ser mais conscientes. Concordo com o Grunk. Eu estou com ele. A pobre cobra foi vítima de um feitiço. Isso aí foi fruto do raio vermelho. Tá vendo que... Ó, olha aqui a asinha. Tá vendo que não é uma pena de verdade? Ela é meio semi-transparente, assim, meio... Ó, isso aqui é magia pura. Ela tá voando por mágica. Então vamos fazer alguma coisa a reverter o feitiço. Podemos procurar o mestre pra reverter o feitiço. Ô, sim, eu tenho uma dúvida. Será que por acaso seria uma cobra mesmo? Ou será que de repente poderia ser uma pessoa que está assumindo a forma de cobra, como por exemplo o seu amigo Zito? Não, mas é uma cobra, velho. É uma cobra. Mas tem uma asa também, nada a ver, cara. Bochecha rosada. Mas a asa tem magia. Meu problema não é com a asa. Meu problema é com a cobra. Tá. Mas confia só nessa vez, Fango, por favor. Ozin, você fala, talvez devêssemos levar a cobra pro meu mestre resolver esse problema. Só que aí você lembra, você tem uma lembrança da época do seu treinamento. E o seu mestre falou pra você, Ozin, agora que eu tô te treinando, você tem uma lembrança do Zito falando pra você. Vou até interpretar a voz do Zito. Ozin, você, assim como eu, agora é um mago completamente treinado. Você chegou no fim do seu treinamento. Agora você é capaz de resolver os seus próprios problemas. Então, toda vez que você achar que a sua magia pode te ajudar em algum momento, você é o responsável. Não conte comigo pra estar aqui pra te ensinar, porque em breve nós vamos nos separar. Eu posso sentir isso no vento, nas nuvens. Nossos destinos vão seguir caminhos diferentes. Então, conte com você e com a sua magia. E aí a memória se desfaz. E aí logo depois que essa memória vem, o Nico pede... Gente, licença, o Fango tá me segurando... Há mais de 10 minutos. Mas é que eu tô treinando. Tem como ele parar de me segurar? Eu tô treinando o bíceps. Ah, obrigado. Bom, obrigado, Nico, pela ajuda. E aí eu digo pra você, Ozinho, o que que você faz com essa memória, com essa informação? Eu estou realmente em dúvida, porque eu tô pensando se a gente tem mais usos insanos pra essa cobra com asa, né, ter que ir na aventura. Rola misticismo. Eu quero saber se eu sou capaz, mas eu quero talvez guardar então, essa... Sim, então, misticismo. Ah, 21 de misticismo, óbvio. Quando a cobra se aproxima, você percebe que o seu cajado, o cajado que você ganhou de presente do feiticeiro, ele reage às asas da cobra. E você acha que, de alguma maneira, você pode sugar esse poder pra você. É só você não querer. Não suga a cobra, não suga a cobra, bochecha rosada. Peraí. Vocês viram que eu fiquei até calado. Quem falou foi o Fango. A bola tava aqui. Eu disse, não vou fazer isso. Eu não confio na cobra. Mestre, eu não confio na cobra. Oi, não suga essa cobra. Você tá falando pra eu deixar a cobra aí e eu passar a ter asas, é isso? Não, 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 não. Você... Calma aí, deixa eu... passar o momento entender. Do grupo aqui. Ficou amigo isso aí, mestre. Olha... Que eu tenho que sugar, tem que ter vantagem, né? Uma dúvida. Se for pra sugar a cobra, é pra usar... É pra ter vantagem. É pra usar cavalgar ou pilotagem? Sou interesseiro. Tô pensando eu não no falei futuro, nada. Deixa eu deixar bem claro. Eu não falei nada em relação. Calma aí, pessoal.
Vamos entrar, voltar pro personagem. Eu não falei nada em relação à cobra. Eu falei em relação às as asas mágicas. Você sente que a essência das asas mágicas podem ser sugadas da magia. Porque a cobra é uma cobra de verdade, é uma cobra física, não tem magia, mas a asa é mágica. Sim, desculpa, mestre, agora é sério. Se eu. Vou desligar o microfone um minutinho. Se eu remover o poder dessa cobra, eu posso passar esse poder para mim e eu, ela, certo energético, ganhar asas? Você não sabe. Mas você sabe que você consegue absorver, mas você não sabe se você consegue usar ao seu favor. Eu vou jogar pro grupo, então. Gente, eu acho que eu consigo tirar o poder dessa cobra. Ah, sim, tirar é melhor. Vocês querem curar essa cobra? Querem usar a asa dela com a gente? Vocês querem que eu tente ver se eu consigo voar com a asa? O que vocês acham? Você eu não quer, sei se eu vou conseguir, fa- se eu você vou conseguir voar, fazer mas... isso? Você quer fazer isso? O seu coração tá mandando, Zinho? Eu estou dividido, porque a cobra precisa de ajuda, mas ao mesmo tempo... Melhor ajuda pra asa. Ela é que você a esmague. Vamos esmagar ela. Eu não quero matar a cobra. Aí, veja Zinho. Se você consegue usar as asas dela e olhar lá de cima o que está acontecendo. Se tem algum caminho para a gente ir, se tem algo para a gente fazer aqui. Porque estamos perdendo muito tempo. Okay. Estão querendo sugar a cobra, estão querendo sentar na cobra. E o fogo? E o fogo não me larga? Grunk ficou contaminado com os anjos de Cidade dos Anjos de Nicolas Cage. Está vendo anjos em todos os lugares. Eu nunca mais vou ver esse filme do mesmo jeito. Mas vai lá, Ozinho, a decisão é sua. Ozinho. O que você vai fazer? Não, realmente, por hora, deixa quieto então. E vamos fazer ele alçar mais um voo e dizer... Ai, não, cobrinha, Ozinho. Cobrinha voadora, me diga... Ajude a gente, por favor. Diga pra que lado fica o topo da montanha, pra gente poder seguir. A gente precisa muito chegar ao topo da montanha. Pra lá. Pra lá é pra onde, cobra? Pra lá, ok. Ela aponta com o rabo. Ela apontou com o rabo. Com a língua. Ela apontou com a língua, olha lá. É. Peraí, mas a língua bifurca. Tem dois caminhos. Porra. Ok. Sabendo o lado pra onde a cobra vai, não, o que fazemos? Sabe. Eu tento reverter. Ozinho, essa decisão é mais sua do que do grupo. Você decide se você vai sugar o poder das asas ou não. Esse povo não me ouve também, eu vou decidir sozinho. Eu vou sugar o poder dela e ver o que acontece. Excelente. Eu vou usar o próprio 21 de misticismo que você já rolou. Você consegue, você é bem sucedido, você aponta o seu cajado em direção à cobra e as asas dela começam a desaparecer e a magia vermelha das asas entram no cajado, no cristal do cajado. E você, Ozinho... Você sente o poder correndo nas suas veias, você sente... E todos vocês, goblins, vocês veem o olho do Ozinho ficando mais vermelho, mais assim, meio estático. É, os pequenos mini também. Raiozinhos saindo dos olhos dele. E você não consegue se segurar, Ozinho, você tá sentindo muito poder e é um poder que faz bem, assim, pra você, sabe? Você se sente energizado. Bochecha rosada. É, eu vou... Você não cria asas, você não tem o poder de asas, mas você tem um bônus aí de mais 4 de mana pra usar. Você vai poder usar a magia à vontade nessa sessão. E a cobra perde as asas. Deixa eu fazer aqui o truquezinho da cobra perdendo as asas. E ela perde as asas e ela até muda um pouquinho de cor. Porque... Esse é a artezinha que a gente tem. ela tá bem feliz. Ela, gente, obrigado. Vocês são meus salvadores. Os goblins que ajudaram a cobra que voava e agora não quer mais voar e só quer ir embora. Muito obrigado. De nada, cobrinha. Vai embora mesmo. Eu não gosto de você. Pois é, vai, melhor sei lá. E as cobras... Ai, que bom que livrei a cobrinha, né? Aconteceu nada, né? Ufa, sim. É, né? Tô feliz pra caramba, que bom. Mais uma vez, vocês ajudaram uma cobra e as cobras vão cobrar. Vão se lembrar disso. Eu não aguento mais fazer bíceps com o Nico. Eu já tô de cabeça pra baixo. Só mais duas vezes, Nico, peraí. Gente, ufa. A cobra apontou o caminho. E agora o que vocês fazem? Começando por você, Nico. O que você quer fazer? Pra onde você quer guiar o grupo? Bom, primeiro eu tô meio desnorteado aqui, porque eu fiquei claramente sendo embalado por mais de 15 minutos num eterno bíceps de fango.
Mas eu opto por pegar o caminho de cima pelos trilhos e a gente vai nessa direção. Beleza. Então vamos. Conforme vocês vão avançando nas Minas Pira, vocês passam por muitos caminhos tortuosos, né? Muitos trilhos, penhascos. Vocês têm que usar de acrobacia, atletismo pra ir pulando de um penhasco pro outro. Ai, tá difícil. Ai. o Fango tá com bastante dificuldade. Quando finalmente vocês veem, algo chama atenção. Ao longo do avanço, né? Algo chama a atenção de vocês. Duas figuras estranhas. Vocês veem ali no horizonte, na última reta de trilhos que vocês estavam pegando, né? Vocês estão protegidos por essa vegetação, né? Vocês observam esses goblins, que não são goblins, mas são goblins, mas não são goblins, mas são metálicos. Eles são goblins estranhos. Circulando de um lado pro outro, como se eles estivessem fazendo uma ronda, um patrulhamento ali. Não é possível enxergar muito além desses goblins, eles estão meio que tampando uma passagem, né? Então o caminho para onde vocês foram levou vocês até aí e não dá para ver o que vem além. Mas vocês estão relativamente escondidos por essa vegetação. E é mais ou menos por isso que os goblins ainda não avistaram vocês. Vocês ainda estão escondidos atrás desses arbustos. E aí eu pergunto pra Lika. Lika, você que é caçadora, que sabe tudo aí de se esconder, de situações de sobrevivência, o que, que vocês fazem? O que, que você vai fazer, Lika? Eu falarei para o meu grupo. Gente, eu pensei em fazer o seguinte. Vocês ficam aqui, e já que eu sou uma caçadora, já que eu tenho habilidade nisso, eu vou ali de tocaia para ver se eu consigo avançar um pouco e ver se tem algo mais adiante. Conto para vocês, para ver se eu acho alguma pegada, alguma pista. Ô, mestre, a cena parece estar diferente aqui no meu. Só o Nico aparece, mas tem todo mundo aparecendo, né? No vídeo sim e no 20 não. Tenta dar F5. Tá bom, vamos ver. Atualizar aí. Porque foi o mesmo problema que deu na minha primeira cena. Uhum. Lika. Sim. Agora foi. Acho que foi. Não estamos perto do mestre do Bochecha Rosada. Aqui não é tranquilo? Não sei, eu ainda não estou totalmente certa sobre as intenções desse talzito. Você está a Fango. O que você acha? Eu acho que devemos então combinar algum assovio, alguma coisa assim, para que você nos chame se entrar em perigo. Está bem, então, se eu notar algum sinal de perigo, eu farei... de forma bem discreta para avisá-los. Legal, parece muito com a sua risada. Não, minha risada é um pouco diferente. Minha risada parece um som de garça. Esse daí é de uma águia siberiana. É uma águia siberiana, são aves que às vezes migram pra cá, pra essa região. Pelo menos é o que eu ouvi dizer. Tá bem, Lika. Estaria a postos aqui com eles. Ô, Lika, eu não tô totalmente certo do que você quer fazer. Explica pra mim. Eu quero ir de tocaia, ali usar toda a minha habilidade de caçadora para tentar passar escondida por esses goblins metálicos, para ver se consigo ver alguma pista no chão. Beleza, rola furtividade. Myron, vê se a música tá tocando, por favor. Aqui tá, pra mim tá. Você pode... Aqui também. Aqui tá bugado. Tem como ver se você consegue tirar e botar de novo? Só pra ver. Eu acho que é do seu navegador, mas eu posso... Dei pausa, dei play de novo. De fato, aqui que tá alguma normal. Coisa... Alguma coisa aconteceu aqui que parou de tocar o... Voltou. Ok, Lika. Você tirou 19 de furtividade. E normalmente esse é um teste bom. Só que eles são goblins. Eles não são goblins como normalmente vocês encontram. Eles são meio metálicos, né? Meio artificiais. E eles estão ali de patrulha. Então eles estão muito atentos. Deixa eu só... Pronto. Vou pegar a sua bonequinha. Você chega ali e assim que você chega ali, você sem querer... pisa numa pedrinha muito pequenininha e ela quase não faz barulho nenhum. Mas mesmo assim, os dois param e te olham.
de tipo, como se eles fossem máquinas, sabe? Eles estavam atentos a tudo. E eles, ei, não, você, não pode passar por aqui. Aqui, lugar proibido. Proibido visitantes, proibido goblins, proibido mas visitantes. Mas eu só estou caçando coelhinho na floresta, eu sou uma caçadora, eu só estou caçando. Não, proibido, vaza daqui, aqui é proibido. Lugar gente, do... acho que deu encrenca, eu queria hein? Saber se eu posso dar uma olhadinha, se eu consigo dar uma olhadinha para enquanto eu estou enrolando eles, eu consigo ver alguma coisa. Do outro lado? É. Você vê mais montanha, mais trilho e um lugar de subida que parece que tá levando pro topo. Deixa eu pensar o que eu posso fazer. Eu estou em dúvida do que faço. Então bora lá. Rola a iniciativa. Todo mundo. Meu Deus do céu, o que está acontecendo? Eu posso... Eu acho que eu encontrei esses dois guardinhas aí na confraternização de fim de ano do castelo no ano passado. Não encontrou, não. Não encontrei. São não. Muito parecidos. São bem parecidos, mas não são os mesmos. É porque eu era funcionário lá do castelo, né? Podia ser que... Onde é que fica a iniciativa mesmo nessa ficha? Esqueci, mestre. É no, nas perícias, é uma perícia agora. Ah, tá. Nossa! A minha também, nossa senhora. Fui legal. Por que que tá aparecendo turn order ali? Pois é, era pra ser pra iniciativa aparecer dinamicamente, mas eu vou ter que anotar aqui. Vamos lá, primeiro começa com o Nico, começa com a Lika, depois o Nico, depois o Grunk. E por fim, o Fango, mas a Ozin ainda não tacou. Ah, não. Não, pera, eu taquei. Não, meu erro, peraí, vou mandar de novo. Não, tá ali. 7. Olha, primeiro o Lika com 27 de iniciativa, depois o Nico com 24, depois o Grunk com 11, o Ozin com 7 e por último o Fango com 5, que tá com o pé quebrado. Eu tentarei usar minhas habilidades de defesa corporal e aplicarei um golpe para tentar dar uma porrada em cada um dos dois. Mas, gente... Aprendi isso no filme Vingadores, vendo a Viúva Negra. Por que a gente vai brigar com eles? Sim, eu vou brigar com eles porque eu me senti descoberta. Não, então, Lika, lembra assim sua mente. Eu tenho que brigar mesmo, eles estão muito estranhos. Grite, Lika. Se estiver em perigo, vamos ter um sinal. Vocês todos agora estão alertos, de acordo com o combinado com o grito da Lika. Tá todo mundo em alerta. Lika, você vai fazer o quê? Você vai dar uma flechada neles? Vai dar uma acrobacia e flechar eles? Eu queria tentar um golpe de defesa de arte marcial. Tá, você pode usar lutar aí, só que você não tem nenhuma arma pra usar, então... Não, eu vou no mano a mano. Eu vou usar os golpes da Viúva Negra. Beleza. Lança, lança luta com menos 2, porque você não sabe lutar direito. Vai dar bom, sim. No! Olha! Ai, um 20 na hora certa. Mordi minha língua. Bem, você dá um golpe de Viúva Negra no Goblin. Lança aí um D8 de dano desarmado. Você nem tem esse dano, mas eu vou te dar só pelo 20. Onde que eu vejo esse dadinho? É aqui dadinho? Do lado. Dadinho? Aqui do lado, ó. É um cara. É, o dano não foi tanto assim. O que acontece, Lika? Você vai lá, você entra na posição de Viúva Negra, você dá um porradão e o Goblin para a sua mão assim, tipo, como se ele fosse um robô. Esse golpe foi extremamente ineficiente e ele vai te contra-atacar. Bacairo. Ai. Ah, 11, mas vocês não sabem, ele acerta. Você também vai tomar um D8 mais 5 de dano, Lika. Cadê o dado? Bom, a Lika toma 8 de dano, gente. E diretor, quem estiver aí gravando os danozinhos na nossa live, tem que tirar 8 de HP da Lika. Foi. Ela caiu muito pra trás, pergunta
Só pra... Ele tomou... Oi? Ela tomou... Ela caiu pra trás, muito longe, assim, vamos dizer porrada, que ela foi arrastada pra trás, com esse socão. Socão de anime, okay, sabe? Puf. E aí fez okay, ela se deslocar. E aí o próximo é o Nico. Bom, o Nico, ele nesse momento, ele esquece tudo aquilo que ele tava chateado com a Lika, porque ele percebe que uma coisa é o achismo dele, outra coisa são os... É, a autoestima dele tá baixa, e outra coisa é uma pessoa, uma amiga em perigo. Então ele vai pra lá, e ele vai correndo, cheio de fúria, e vai resolver dar logo o ataque do guardinha com a sua nova espada temperada chimichurri. Vai lá. Vamos lá. Lança o ataque. Vamos lançar o ataque. Eita, caralho. Puta. Caralho. É, você não acertou. Ele bloqueia seu ataque com o próprio punho metálico dele. Outro ataque. Extremamente ineficiente. Droga! Nossa, eles são muito fortes. Eles são realmente muito fortes. Eu usei todo o meu poder, o incrível ataque do guardinha. Mas eles, infelizmente... Não, você usou ataque normal. Não, foi o ataque do guardinha, consciência. Ah, é verdade. E, então tira 2 pontos de magia, diretor. Sim, depois que eu pensar, eu vou tirar. Ele termina de pensar. Desesperado, beleza, ele faz isso. Grunk, você vê os seus amigos passando mal bocados ali pros goblins metálicos. Eu vou usar esse ataque especial saposo. Vai lá. E depois uma cabeçada saposa, que é o golpe extra. Show de bola. Posso? Manda ver. Eu aperto aonde? No... É aqui em cima do ataque? Sim. Isso. Na fichinha. Ah, vamos ver. Boa! Foi um belo ataque, Grunk. Você dá um... Me explica pra mim como é que você ataca esse Goblin. Como você ataca. Eu estava escondido lá, eles não me viam, então eu pulei na frente de todos e com esse meu machado maravilhoso, eu dei o meu ataque especial saposo. Beleza. Ele tenta parar o seu ataque cruzando os braços, só que você amassa um pouco os braços dele. Esse ataque, o primeiro ataque eficiente de vocês. Mas ele tá inteiraço. Ele ainda não morreu. Mas eu uso meu golpe extra, a cabeçada saposa. Vai lá. Ele tá com 13 tomados. Boa. Boa. Outro, você dá uma cabeçada nele, aí você sente a cabeça dele de ferro. É uma cabeça muito dura, ele é muito forte. Só que o seu ataque é eficiente e você amassa a carapaça metálica dele. Deixa eu anotar aqui. Ele tá com 22 tomados, mas tá inteiro ainda. Tá brigando. É... Agora é o... Ozin, você, antes de tudo, você tem uma lembrança, uma outra lembrança, que quando o seu treinamento estava acabando, o Zito, ele tinha um projeto pessoal. Ele estava usando a sucata Goblin, que é a sucata que dá origem à magia dos Goblins, né? Que vem lá do rio dos Goblins, do rio subterrâneo dos Goblins, onde dizem as lendas que visitantes de outros mundos habitam aquelas cavernas e eles descartam sucata. E a sucata que os Goblins resgatam é a sucata que fornece magia pra vocês. Você lembra disso tudo num piscar de olhos? Sim, eu sei disso tudo. E você lembra também que o Zito tinha um projeto pessoal. Ele queria usar a sucata pra construir alguma coisa. E aí faz parte da sua lembrança. Mas beleza, voltou a ação. Você tá vendo esses bichos aí e você começa a conectar os pontos. Eu lembrei! Isso pode ser uma das engenhocas do Zito! Deixa eu tentar uma coisa. Eu posso usar o cajado contra eles? Pode. Pode, com certeza. Além de tudo, o cajado é uma arma também. Mas no sentido de chegar pra ver se ele reage magicamente a eles, tal como reagiu com a asa da cobra. Eu posso fazer essa? Bora lá, lança misticismo. Você deu uma titubeada tão forte que eu tô achando que eu vou me ferrar por isso. Não, é porque eu tô recalculando rota. Eu tô recalculando rota. Mas, olha, com 12, quando você se aproxima e mostra o cajado pra eles, eles meio que dão um glitchizado. Eles vão... Cajado, Goblin, Zito, adversário. E eles voltam ao normal. Você quer fazer mais alguma coisa? Porque... Não, dá tempo então de fazer, então, já que eles não reagiram a nada. Voltar a falar em voz alta, adversário. Então acho que eu posso tacar, então. Vê que tá todo mundo perto, né? Eu queria tacar a explosão de...
de chamas neles, mas eu não sei se vai acertar os meus amigos. Com certeza. Míssel mágico não, né? Não, míssel mágico é direto, é tipo teleguiado. Tá, então eu vou atacar o míssel mágico no da direita, num deles. Nesse daqui ou nesse? O da direita na tela pra gente. Tá, beleza. Lança aí. Lança um D4. Eu lancei. Lançou? Peraí. Não apareceu pera, o dadinho. Pera, um D4, tá? Vou tentar fazer manualmente, dadinho, então. Porque magia é diferente de ataque. É que, magia... um é que tinha um atalho no character sheet, eu cliquei. Tá. Um D4, tá. Vai lá. Beleza, 4 de dano. Mas ele ainda não morreu. Ele tá bem avariado, já tá saltando faísquinha, já tá meio complicado a situação dele, mas ele ainda tá inteiro pra luta. Fango, você. Fango do pé machucado, foi o último a agir. Quando o Fango vê todo mundo batendo neles e tal, o Fango fica putaço. Aí ele abaixa assim, ele começa a ir mancando assim, ó. Ninguém mexe com os pequenininhos. O Fango entra o Fango vai mancando assim, ó. Vai mancando e vai acelerando o passo. Ninguém machuca os pequenos. Vai acelerando e tal. Aí eu já descontei 2 aqui, tá, mestre? Do Fúria. Diretor, tira 2 de mana aí do Fango, que ele vai entrar em Fúria. Tá bom. Fúria do Bárbaro. O Fango vai chegando perto assim, levanta o martelo e vai dar uma martelada supinada no primeiro. Vai lá. Pera aí de fazer isso, que eu esqueci. Martelada supino! Eu apertei isso, não foi? Por que não foi? Não, não sei, tá com delay. Agora foi. Ele demora, quando é muito dado, ele demora. Olha! Olha, você acerta e era isso o que o primeiro Goblin tava precisando. Fala pra mim como é que você vai matar ele. É de cima pra baixo, merda. Então ele vai pegar, vai fazer assim, ó. Vai virar uma sucata, vai espalhar mola pra todo lado e tal. Placa de metal, tudo. Beleza. Ele é partido ao meio. E quando você parte ele ao meio, você percebe que ele não é orgânico. Ele é uma máquina. Cheio de cristalzinhos e circuitos e placas que você não faz ideia do que elas sejam, pra que elas servem. Mas faísquinhas de metal. Coisas de outro mundo. E esse Goblin é derrotado. E esse daqui começa, brota da cabeça dele uma sirene. E ele começa a fazer um barulho muito irritante de... E uma outra figura aparece aqui pra vocês. Vamos lá. Oh, não. Oh, não. Meu Deus. Chegou para a ação. E agora os dois vão atacar você. Um vai atacar... O Goblin, ele vai dar uma acrobacia pra tentar ir pro outro lado. Vamos lá. Ele não é bem sucedido. Ele tenta dar uma acrobacia, mas ele para aqui no meio de vocês. E ele vai tentar mirar na Lika de novo. Mestre, aqui rola ataque de oportunidade, porque a gente não tá com o mapa de cima, né? Eu não sei se ele passar pela gente... Então, isso é uma diferença de regra pra D&D pra Tormenta 20. Tormenta 20... não tem ataque de oportunidade, mas eu deixo rolar ataque de oportunidade quando for propenso. Nesse momento, nessa cena, vocês estão ainda muito abalados pela presença desses seres metálicos, então você tá muito surpreso com o que ele consegue pular essa altura. Então não rolou ataque de oportunidade. Talvez uma próxima vez. Eu tenho Lika. Uma dúvida. Flechada da presa, eu perco pontos de vida? De mana, sempre. Só de mana, né? Então, eu vi como meu amigo Fango, desculpa, eu tô muito nervosa. Eu tô nervosa. Eu reparei agora como meu amigo Fango conseguiu derrotar o outro Goblin, viu onde tem um circuito, então eu vou pegar o meu arco, meu super arco que eu comprei e vou fazer a flechada da presa bem no meio daquele circuito ali do Goblin que vem me atacar. Mas tem que esperar o seu turno. É o turno dele. Eu não quis interromper, mas tem que esperar o seu turno. Isso é por ter me chamado de frango. Porque estava no chão, agonizando de dor. Lika, acredite nos seus sonhos. Um dia você vai conseguir fazer isso. Ele vai atacar você de novo. Acertou de novo, Lika. Vai te dar outro... Deu 8 de dano. Puta que... Ele te dá 12 de dano, Lika. Opa! Quê? Até repetiu o áudio. O eco.
Ai, ela tá fraquinha. E agora ainda vem o Blingork, que foi o que o Goblinzinho Metálico chamou ele. Blingork, ao ataque. Ele vai atacar você, Fango, que tá aí furioso. Ele vai te atacar com um machadão. Pode vir. Quanto você tem de defesa? Muito. Deixa eu ver. Quanto eu tô muito. Tá escrito na ficha, muito. Ele te acerta. Muito mesmo. Ele te acerta. E o dano dele dói. Eu tenho 18, é isso? Sim, ele passa. Meu Deus do céu, ele é forte mesmo. Ele tá doido pra comer fango com batata doce. Um D10 mais 7. Quanto? Um D10 mais 7. Você toma 10 de dano. Então, com fúria eu reduzo metade e não tem nada a ver também com tormenta. Deixa eu ver aqui. Eu acho que não. Vamos ver, vamos ver. Fango. Pss. Aí se você clicar na sua habilidade fúria. Eu tô lendo. Clicar ali no balãozinho, ela vai pro texto. Fúria, você gasta 2 PM pra invocar, você recebe mais 2 testes de ataques e rolagem de dano. Não tem nada. Uhum. Não tem nada de defesa. Você toma 10. Tá. 10, tá. 10. Oh. 10. Aí. Sim. Os bichos estão batendo, pode tirar 10. Cuidado. Aí do fã. Tá, e agora forte, é o turno, hein? De vocês. Lika, agora sim. O que você quer fazer? Eu, nem lembra. Eu estou levantando do chão com todas as minhas forças, porque eu estou muito, muito fraca. Mas eu vou, pego o meu arco e eu vou com todas as minhas forças fazer a flechada da presa. Vai lá, tira um de MP, só um pro resto da cena. Peraí. Acertou. Bomba! Você dá. Só que é difícil, porque ele tem uma pele metálica, né? Então a flecha não atravessa direito. Você tá numa distância bem pequena, mas ele tomou o dano. Quem é o próximo? Nico? Você? Nico. Eu tenho alguma cura? Não tenho, né? Tem, você tem a cura do guardinha. Eu tenho já? Sim. Aqui desde do episódio anterior, sim. Ué, mas é onde... a lista de habilidades. Ah, de habilidades. A cura pelas mãos, né? Sim. Tá, eu vou curar a Lika. Beleza, lança aí. Como é que faz pra lançar? É o balãozinho? Eu acredito... Clica na habilidade no balãozinho que vai aparecer aqui, ó. São um D8. Um D8 mais um. Então é ali na esquerda, ali, né? Sim. Tá bom, vamos lá. Nossa senhora. É, ela cura 3 de dano. 3. Estratégia, hein, mano? Agora é a hora de estratégia, porque os bichos são fortes. Obrigada, Nico. Obrigada. Obrigada pelo seu apoio. Você tá com 5 de vida, Lika. Diretor, deixa a Lika com 5 de vida. E aí, vamos lá. Agora o próximo é o Ozin. Ozin, o que você vai fazer? E eu gasto quanto, perdão? Gasto quanto de HP, de MP? Um. Ó, eu tô perto dela, eu tô perto da Lika, eu posso Sim. dar a minha poção, a minha garrafinha de vida. Obrigado, botar mestre, a mão dela. Por esquecer. Pode. Do meu turno. Eu esqueci. Sim, uma vida eu vou que te segue. Dar 2 turnos então, Bruno. Desculpa. Eu pulei. Desculpa você. Desculpa aí, ele falou meu nome, eu ouvi. Mas não, beleza. Não, eu encerrei os turnos, agora recuperou. Ele, aí que você pulou. Não, mas agora, já teve só. O turno da. Não, não, não. Não, você atacou. O Bruno que atacou. Agora. Você atacou não, sem Gronk. Você atacou não, sem Gronk. Não, mas é no novo turno eu não ataquei. Não, agora tá recomeçando tudo de novo. Você mas você já foi agora... o Nico? Não, já foi o Nico. Eu sou o segundo. Era Lika, Nico. Ozin. E Ozin. O Ozin tirou 7 de iniciativa. Você pulou, desculpa, você pulou o Grunker. Inverteu. Mas inverteu. O Ozin, você só vai dar a poção pra ele. É, fica gravado que eu vou fazer isso. Faz. Beleza. O Grunk primeiro, então. Vai lá, Grunker. Você. O que você faz? Eu vou dar mais uma vez o ataque especial saposo, seguido da cabeçada saposa, que é meu golpe extra. No Goblin ou no Goblin... Eu tô chamando ele no de Blingo, no tá? Grande. No Blingo ou no Blingork? Eu vou primeiro tentar matar o pequeno pra poder depois concentrar as forças no grande. Vai lá. Boa! Nesse momento,
eu dou um salto e de lá de cima eu grito Rabbit e pulo em cima desse goblin idiota. Eu imaginei essa cena muito épica com a câmera. Você faz um estrago, Grunk, você faz um estrago, mas ele tá vivão ainda. Ele tá vivão? Tá vivão. Então vem a cabeçada saposa junto, logo depois do ataque especial saposo. Beleza, vai lá. Mais uma vez. Boa. Rabbit. Boom, com a cabeça. 9 de dano. Ele tá bem ferrado, ele já tá meio torto, assim. Tá com 33 tomado, mas tá vivo. Eita. Agora sim. Ozin. Agora sim. Só dá tempo de fazer isso, né? Eu entrego a poção pra Lyca, põe na mão dela, que ela tá desesperada, quase morrendo, né? É, vamos pôr assim. Entregar a poção pra Lyca é uma ação livre, tá? Você meio que joga a poção pra ela. Você ainda tem o seu turno. O que mais você quer fazer? Ok, então tá. Então... Estão todos longe do Orc, do Blindorc? Sim, sim. Então nele eu vou mandar a explosão de chamas, 2 dados de 6. Pra você passar a galera aí, inclusive galera, por que vocês estão assim nesse mapa 2D? O mundo tá diferente, tá? Depois que os raios vermelhos começaram a cair, as dimensões, a maneira como vocês enxergam o mundo tá diferente, ela tá mais achatada, tá mais 2D, o mundo parece mais claustrofóbico, vocês estão mais apertados. Então, Ozin, pra você chegar lá no Orczão, você tem que fazer um cheque de acrobacia, pra você passar pelo Vixe, Goblin. Tá tão longe assim, é? Tá. Então, pera, então... então eu vou focar em quem tá perto com mísseis mágicos, se tá longe, eu não sou acrobata com a natureza, eu não vou dar essa loucura. Tá bom, Já que míssel mágico, míssel mágico no Goblin que tá aqui perto, que tá atacando a Zika. Peraí, 2 de 6. A Zika? A Zika. A Zika, é. Zika. Contra Zika, contra Dengue e contra Chikungunya. Exatamente, é. Chikungunya, peraí. Deixa eu jogar aqui, peraí. 2 de 6. Não, 2 de 1 de 4, quer dizer... Mandei. A Zika está metralhando o seu teclado. Ele tá vivo ainda, tá? Os seus mísseis mágicos vão... Fium, fium, fium. Tipo, tem um que acerta bem no olho. Mas ele tá, tipo, ele tá meio glitchando, mas ele tá vivo. Ele tá quase morrendo. Ok. Agora é o Fango. Fango viu esse desgramado passando por ele assim, ele não sabe nem como ele passou pelo fango. Passou por baixo da perna do fango. Ele vai virar uma marretada supina... Não, é só a martelada supino na cabeça desse doido varrido aí que tá tentando acertar a Lyca. Só não erra. Por que você falou isso agora? Eu fiquei com um pouco de receio de apertar. Porque senão ele vai atacar a Lyca mais uma vez. Ai, meu Deus. Ui... Cara, isso é injusto, tá? O Nico quer falar um negócio pro Fango. O Fango. Diga. Eu tô no batalhão. Diga! É, velho, tô meio ocupado aí. Taca! Taca a Lyca pra longe! Tacar a Lyca pra longe? Longe do alcance deles! É melhor! O Fango ouve assim o Nico gritando no meio da porradaria e tal que tá rolando. Posso fazer isso, mestre? Ou vai dar ruim? Olha, primeiro você tem que passar pelo Goblin, porque se o... Eu não vou dar ataque de oportunidade pro Goblin, porque eu já não dei pra você. Ele não vai te atacar de oportunidade. Mas ele é um obstáculo, você tem que passar por ele. Então... Eu tô com -2, né? Sim, você tá com o tornozelo quebrado, então... Você pode tentar, não sei, empurrar o Goblin... Não sei, não vou te dar dica. Você tem que dar um jeito de tirar o Goblin da jogada. Você quer me ferrar no jogo, é isso que você tá fazendo. Não, tô jogando aqui. Fango, tive uma ideia! Fango! Meu Deus, mais uma ideia no meio da batalha? Como se tem ideia? Fango, use toda Goblin. A sua força! Use toda a sua força! Pegue e empurre o Goblin como se ele fosse uma grande bola, porque aí eu vou rolar junto com ele, seremos tipo um boliche vivo! Vamos sentar! Oi?
O Fango não acha que... isso boa ideia. Ainda bem que esses goblins do mal são muito legais e esperam a gente trocar uma ideia maneira. Né? Deixa eu falar, o Fango, ele tá batalhando ali, ele não curte muito essa ideia, não. Porque ele acha que vai dar ruim demais se jogar ele pra cima de você. Cara, falando para empurrar, como se fosse uma bolinha. Não tacar ele em cima de mim. O Fango não tem controle, Fango. Cara, o Fango vai preferir tentar salvar mesmo a Lika, porque ele tem mais instinto protetor. Mesmo ele com a pata machucada, ou sei lá o que a foca tem, a nadadeira lascada. Mas acho que é mais atletismo, né, mestre? Você não acha? Tem várias formas de você fazer. O atletismo seria você passar por cima do Goblin e se colocar ali entre eles. É, vou passar por cima, não tô nem então, aí. Então, beleza. Fango vai que ele escuta, então ele vai passar correndo pra tentar ficar à frente de Lika. Caraca, apareceu o dublador do Dragon Ball, né? O Wendell Bezerra. 16, beleza. Você consegue se colocar entre o Goblin e a Lika. Isso foi ação bônus ou ação? É, isso foi sua ação de movimento. Ah, então agora a Fango vai dar outra porrada. Fango vai pegar e vai dar a martelada supinada mesmo. Ele afasta, pula na frente da Lika, que tem que proteger a Lika. E você não acerta, você erra. O Goblin desvia do seu martelo. Seus movimentos são lentos demais. Maldito! E agora o Goblin, ele vai tentar passar por debaixo das suas pernas de verdade pra acertar a Lika. Só que, dessa vez... você vai ter ataque de oportunidade. Então vamos lá. Primeiro na ordem, o Goblin vai tentar passar debaixo de suas pernas. Puta que... Agora sim você tem um ataque de oportunidade. Você pode tentar bater no Goblin. Ele tá passando lá, você pode bater embaixo das suas pernas. Vai lá, tenta. Martelado supino? Sim, pode ser. Gente, o Grunk está muito louco. Eu sou um sapo. Ah, moleque. E essa música é muito boa. Diz aí pra mim como é que você quer derrotar esse Goblin. Ah, desgraçado. Eu era a primeira. Goblin, rápido. Então você vai ver quem é devagar agora. Quando ele tá passando embaixo da perna, o martelo vai descer assim, ó. Puff, esmagar ele embaixo da... Você esmaga ele em circuitos, óleo e... Enfim, faíscas, sai papel, metal, tudo quanto é lado. Ninguém toca nos pequenininhos. Isso gasta mana? A martelada supino não, né? Essa não, né? Essa não. Beleza. Não, essa não. O Blingork observa a violência com a qual você derrotou o aliado dele, ele recalculando rota. Preciso de reforços. E aí do pé do orc surge um foguete e ele decola. No! Pulem atrás deles! Decolar, ponto. Dá pra atacar ele? Dá pra atacar. Não, ele já... Ele já não tá dá pra longe. Atacar o Nico lá? Não, ele já tá longe. Ó, agora a gente tem musiquinha de vitória. Vocês venceram o combate. Foi muito boa a música. Foi grande. Pequeno, né? Demorada. Parece a abertura do Windows 98. Bom. Mentira, ficou ótimo, mas desculpa, não tinha ponto. Foi rápido. Bom, eu achei bonitinha. Mas vamos lá. Mestre, antes de qualquer coisa... Sim. Eu posso jogar meu cajado nos restos mortais desses robôs, do Goblin que ficou, pra ver se eu posso absorver? Tô gostando disso aqui de... Legal. Você direciona o seu cajado e o cajado nem pensa duas vezes. Ele já suga a energia lá de raios vermelhos do robô e você sente o poder se acumulando dentro de você. Grunk. E você começa a gostar do poder, você começa a ter sede de poder. É guloso esse cajado, Grunk. Sim, ele suga tudo que... Eu gostaria de fazer uma pergunta. Parece para o Ozin. Parece até um aspirador. Ozin? Sim, ok. Oi? Em algum momento da batalha, você me disse... Eu ouvi você dizendo que me daria sua poção para que eu pudesse me recuperar. Eu te entendo, poço. Goku! Não, pode usar, você tá bem mais fraco do que eu. Eu te dei, né, pra... Pode tomar. É que eu acho que os meus pontos de coração não aumentaram nada. Não, mas você tem que usar, né? É porque você precisa tomar primeiro, né, Lika? Eu preciso tomar. Outro dia eu comprei um suco.
E eu precisei abrir a tampa dele e ingerir. Olha que loucura! Eu tenho água encanada aqui em casa e estou morrendo de sede. O que será que eu tenho que fazer? Como eu não tinha pensado nisso antes, é que eu nunca vi uma porção, não sabia se era só uma porção. Uma porção, A que eu mais gosto é de frango a passarinho. Aí eu adoro um gurjão. Gurjão é provolone. Provolone milanesa é uma maravilha. Rosica. Só não vão pra perto do Foca e do Marcos quando eles pediram uma porção de salgadinho de festa. Ah, sim. Ô, Zica. Desculpa, eu só conheço porções. Eu nunca vi uma porção, eu não sabia como funcionava. Eu gostaria de beber ela agora. Eu vou abrir aqui. E aí eu bebo agora e a poção. E é gaseificada a poção. Nossa, essa é gaseificada, não sabia que tinha. É 2D4 que tem que tirar. Rola 2D4, Lica. Peraí. Ao invés eu apago de gastar aqui essa do meu poção, inventário, porque nós poderíamos, ao invés de tomar essa poção, poderíamos descansar aqui. Daria melhor, né? Não gastaria. Ah, é verdade, não? É verdade, né? Então, mas chamaram reforço, então, é arriscado. Dá pra descansar em vez da poção? Eles chamaram reforço, acho arriscado. Fica. Deveria achar um lugar mais seguro. Só tem um problema. Quando vocês começam a cogitar, será que é bom descansar? Será que é bom ficar por aqui? A ação do Zinc de sugar o poder dos raios vermelhos de dentro das criaturas metálicas começa a fazer com que as nuvens próximas a onde vocês estão comecem a se acumular e comecem a ficar meio escuras, assim. Raios vermelhos começam a cair onde vocês estão e uma fina chuva começa a cair bem no local onde vocês estão. Então... Meus amigos, eu acho uma má ideia a gente ficar aqui, porque nós acabamos de matar os dois guardas dessa passagem. Quer dizer, matamos um e o outro foi... enfoguetado. Reforços, realmente? Eles podem chamar reforços, ou eles podem avisar para alguém que nós estamos aqui. Eu acho uma má ideia a gente ficar. E se procurarmos o local, uso o meu faro para achar algum lugar mais seguro. É uma boa. Não estamos ouvindo a Lica. O que aconteceu com a Lica? A Lica tomou a poção errada, gente. Então é a hora dela apertar F5, né? É a poção do silêncio que ela tomou. Eu gostaria de ir ao banheiro. É possível? Eu fiquei até desconcentrada aqui. Bora chamar o intervalinho, então. Vai na moita. Vai na moita que tem ali, Paulinho. Vou ali na moita rapidinho. Acho que eu vou também outra moita. Então, 5 minutinhos de intervalo, a gente volta? 5 minutinhos e a gente volta, galera. 5 minutinhos de trocação. Obrigada. Sem perder a amizade. Ah, então já vamos. Voltamos. Estamos de volta. Pera aí. Nem todo mundo tá de volta. É, o Ed desmaiou. O Ed ou o Grunk? O Grunk desmaiou. Na verdade, eu vi que o Grunk foi atrás da moita. Todos fomos, né? Mas ele tá demorando um pouco mais. Será que o Grunk foi fazer totô? Ou talvez dois, seja, né? Com talvez. Dor de barriga. Bom, vocês vão decidir esperar, descansar ou avançar? Olha, vocês. Eu acho que antes de tudo a gente tem que ver o que aconteceu com a poção da Lica, né? Assim, ela tomou, Lica, ela tem que tomar, Lica tomar tomou a poção, uma poção né? E recuperou um bocadinho de vida. Diretor, quanto foi? Não sei se você já anotou aí, diretor. Ela tá com 11 de vida agora. Tá com 11? Ah, então ela curou 6, é isso? Isso, ela curou 6. Ela curou 6? Ai, tá beleza. Bem, e eu acho que o Fango também. Gente, o Fango foi fazer cocô também, pelo visto. Eita, caiu. Como, Fango? Oi, o que aconteceu? Eu tô aqui. Não, o vídeo tá... Voltou. Eu tô aqui normal. Enquanto isso, ter um papo com o Nico. Queria conversar com o Nico. Reservadamente? O Grunk voltou da moita. Ah, voltou. Grunk. Voltei. Mas eu quero conversar com o Nico reservadamente. Eu estava ali no matinho, me perdoem. Eu até avisei no WhatsApp. A gente... E você falou comigo e eu avisei pra todo mundo que você tava fazendo totô. Diretor, vamos botar a Lica e o Nico pra conversarem. Eles estão no momento deles, a chuva tá caindo de uma maneira um pouco romântica. Antes de vocês, só um segundo, antes, podemos alcançar... Eu tô muito cansado. Podemos ficar aqui enquanto vocês conversam, porque eu preciso me recuperar um pouco. Vamos deixar um local seguro e vocês conversam em paz também. Aqui é perigoso. Concordo. Então tá bem, então conversamos mais tarde. Peraí, mas eu...
acabei de falar. Então deixa. Oh. Então vamos começar. Nico, rapidinho. Nico, é rápido. Nico, você percebe que o Fango tá empatando. Lá na taverna, ele já se colocou entre vocês dois. E aí a Lika meio que ficou do lado dele. E você foi pro balcão. E agora o Fango falou que não dá tempo de vocês conversarem. Então tem alguma coisa. Fango, Lika, Nico, tá fazendo uma forma triangular, assim. Nesse momento, eu olho pra Lika, eu olho pro Fango e penso: nossa, eu vou me dar muito mal. Ele é muito maior do que eu. É melhor eu ficar na minha. Se toca, Nico. Ou melhor, se foca, Nico. E ele fala: oi, Lika, tudo bom? Nico, eu queria falar com você. Primeiramente, eu queria agradecer, porque você, em um momento, você foi lá e fez tudo pra salvar a minha vida. Muito obrigada, viu? De nada, mas nem ajudei tanto. Ozin te ajudou muito mais. Eu sei, mas você foi o primeiro. Você foi o que tomou a iniciativa de me ajudar e eu reconheço isso. Eu queria perguntar mais uma coisa pra você. Pergunta. Você... Assim... Eu topo. Desculpa. Ai, perdão. Eu pensei uma coisa. Ai. Fala. O quê? Fala. Fala você. Nossa, eu pensei se ela queria ficar comigo. E eu falei, eu topo. Como idiota eu sou! Eu sou muito idiota! Marcos, você não. Marcos, quem é Marcos? Nico, você é um idiota! Você tá errando seu nome? Seu burro! Eu não pensei em nada. Eu não pensei em nada. Nada, Nico. Pensei em nada. Nico. Pensei em nada. Obrigado. Olha só, você tem achado o Ozin esquisito? O Ozin? Eu tenho reparado que quando o Ozin usa o cajado, ele fica meio... meio estranho. Eu não sei explicar direito. Ele fica com um olhar meio vermelhão. Às vezes eu acho até que ele rosa. Isso aí eu acho ele esquisito. O olhar vermelho é outra coisa. É uma erva que ele não tá falando pra gente que tem, mas ele tá usando. Mas você acha que de repente esse cajado pode fazer alguma coisa na personalidade dele? De repente, será que claro ele pode que sim, mudar? Porque a erva deixa as pessoas lentas, criativas, divertidas. Por que que o cajado não vai deixar? Por que que o cajado, que é uma arma feita de sucata, não vai fazer algo com ele? Mas você acha que isso pode ajudar o Ozin? Ou isso poderia, eu não sei, de alguma forma... corrompê-lo. Tan, tan, tan. Volta pra mim. Oh, não. Vocês não sabem. Vocês, de verdade, não sabem o que tá acontecendo com o Ozin. Vocês têm a suspeita de vocês. Mas ainda tá pra ser, não sei, revelado. Vocês vão continuar a viagem ou vocês vão encontrar um abrigo? Eu tava querendo... Na verdade, eu achei que já tava no abrigo enquanto eles conversavam. Não, vocês estão debaixo da chuva. Essa conversa toda rolou debaixo da chuva. Mas um pouquinho eu rolo dado de resfriado. Ai, foi bem romântica essa conversa na chuva. Eu gosto bastante de água, afinal de contas eu sou uma foca. Sim. Mas eu acredito que vocês precisam no local. Seguro, talvez. Talvez se eu achar um local, ajudar vocês a achar um local para... se aquecerem um pouco. Epa! Epa, o quê? Que é isso? Eu tive uma ideia, Eu com minhas habilidades de caçadora... Você comeu as habilidades? Não, eu com minhas habilidades de caçadora, posso tentar... Eu tenho visto aqui que tem árvores com folhas muito grandes. Será que eu poderia tentar fazer guarda-chuvas com essas folhas de árvore para nós? Para nós não ficarmos gripados? Com a chuva? Poderia, eu não sei. Ó Deus do RPG. Como você improvisaria um guarda-chuva? Me explica. Eu sou MacGyver. Não, eu pegaria. Não.
Eu pegaria... Imagine uma folhona. Uma folhona. Eu pegaria uma ponta... Uma folhona de carnaval. De carnaval, claro. Amarraria, porque eu daria um jeito. Eu pegaria um cipó e amarraria. Depois pegaria um galhão, colocaria lá. Faria uma gambiarra aqui. Talvez utilizaria um pouco de cuspe, não sei. Mas faria um remendo ali. E aí, com esse cipó, amarraria. E teria um perfeito guarda-chuva completamente sustentável. E depois de fazê-lo, pensaria... Nossa, eu poderia comercializá-lo. Mas eu não farei isso. Eu usarei para ajudar os meus amigos para nós não ficarmos gripados. Está chovendo muito, Olica. Sim. Faz o seguinte, Lica. Socorro. Tem uma plantação aí na sua frente, né? Rola sobrevivência para ver se você consegue improvisar esse guarda-chuva. Enquanto isso, mestre, eu poderia, com esses pedregulhos e uns troncos, fazer uma impressora Epson jato de tinta? Atenção, propaganda rolando aqui. Se você quiser patrocinar o canal, dá uma ativa. É a mesma coisa, cara. Rola o dado aí de tratante. Mas vai lá, Lica. Sobrevivência. Já rodei. Já? Ah, cadê? Deixa eu ver. 16. É, não chega a ser um guarda-chuva, mas você acha uma folha bem grande que consegue tapar uma pessoa. Lica. Você só importa com você mesmo? Não, tá todo mundo aqui. Vamos sentar todo mundo apertadinho. Ô, pessoal! Lica, não cabe. Vamos achar uma gruta, Lica. Pelo vamos amor de Deus. Vamos sair daqui, por favor. Vamos embora não, daqui. Eu também quero sair daqui. Gruta em guarda-chuva. Você já vem lá em lojas americanas. Vamos pra algum lugar. Vamos então para uma gruta. Vamos sentar. Pode rolar sobrevivência, homem? Sim. Quem quiser procurar a gruta, rola em sobrevivência. Eu também. Aí eu vou quem a gruta. Quiser, quem quiser procurar. Eu vou grutar também. Eu vou procurar. Eu acredito que ali deve ter uma boa. A festa. Sobrevivência. E a festa? É. Nossa. Meu foi 17. Todo mundo faz um esforço pra procurar uma gruta, pra procurar um lugar escondido, né? Um lugar meio... com cobertura. Só que só o Fango encontra. O Fango aponta. Pera, ali tem um lugar. O Grunk tava ali. Olhando pro mesmo lugar. Vai lá, Fango. Desculpa. Ali tem um lugar. É só isso mesmo, só... Desculpa. Beleza. Onde? E pra lá. Pra lá. Lá. Pra lá? Ou pra lá? Pra lá. Pra próxima cena, no caso. Ok. Vocês encontram, que não é exatamente uma gruta, é um lugar com vários... Várias pilastras de pedra, que elas lá em cima tem um topo, tem tipo uma base, uma plataforma que impede que a chuva caia em vocês. Vocês estão protegidos por plataformas. E em cima de uma dessas plataformas vocês veem um altar. E assim que vocês se aproximam desse altar, o livro do Ozin começa a brilhar. E vocês já viram isso acontecendo anteriormente. Quando isso acontece... O que tá acontecendo, Ozin? Bochecha rosada. Seu bolso, Ozin! Ozin, o celular tá tocando. Oi? Seu, ah, não, que é isso? É um livro, desculpe. É coisa do Cidade dos Anjos. É ali, ó. Ok, eu peguei o livro, tá? Quando você abre, uma das páginas do livro se arranca... E sobe e dá origem a umas escritas que saem de dentro do altar. Ai, meu Deus, será satanismo? E ali surge um pergaminho encantado, um pergaminho iluminado, cheio de magia, repleto de magia. Da mesma maneira que anteriormente vocês encontraram... o boomerang e no último episódio vocês encontraram um gancho, agora vocês encontraram um pergaminho encantado. E aí eu pergunto pra vocês, quem quer esse pergaminho encantado? Eu. Quem é aquele com magia aqui? Eu falei primeiro. Eu também quero. Eu falei primeiro. Todo mundo rola a iniciativa pra ver quem vai pegar primeiro. Eu não quero isso, isso aí deve servir para me limpar no banheiro. Ozin tirou 6 de iniciativa. Grunk tirou 6. Lica tirou 19. É mais forte até agora.
Nico tirou 15 na iniciativa, falta mais alguém? Eu não quero isso. Fechou. Eu também não tô afim disso aí. Você não. Já quis, mas hoje também não. Você é um atleta por natureza, você consegue pular atleticamente e pegar no pergaminho. Eu acho que ela se engasgou. Não é o meu pergaminho. Lika, pode anotar aí. Poder do pergaminho, pulo duplo. Você tem mais 10 de atletismo pra saltar. Então você pode saltar a alturas impressionantes. Eu devia ter pego esse pergaminho. Eu tenho acrobacias. Não valeu a pena. Mas você gasta um ponto de magia pra usar esse poder. Peraí, deixa eu anotar aqui. E a gente segue. Enquanto a Lika anota, a gente segue. Agora ela tem um poderzinho pra ela. Vocês estão protegidos. A chuva não tá caindo em cima de vocês. Vocês estão relativamente... Aparentemente o Grunk conseguiu subir. Grunk já tá escalando. Mas aí eu pergunto pro próprio Grunk, que tá caladão nessa sessão. Grunk, o que você quer fazer? Ah, eu acho que a gente tem que continuar seguindo agora para o caminho que leva ao topo da montanha. Já que depois da gente ter acabado com seguranças, nós conseguimos ter o caminho livre. Beleza. Vocês continuam subindo a montanha e é uma escalada relativamente complicada, difícil. O Fango reclama muito do pé dele ao longo de toda a caminhada. Mas peraí, deu tempo de descansar só um minuto, pelo menos? Esse... Aí você vai ter que negociar com o Grunk, porque o Grunk quer avançar. Calma aí, acabei de deixar esse local só um minutinho, minha perna tá doendo muito. A gente não pode ter tempo a perder. Eu acho que aqui é o lugar pra gente seguir, a gente tem que seguir. Se você quiser, eu te ajudo. Eu sou grande, eu tenho força. Mas acho que é perda de tempo a gente parar e esperar. Não, eu sei, eu entendo, mas vai ser muito rápido, porque eu também tô um pouco machucado também. É muito rápido. E se eu der um grande pulo, prender uma corda lá em cima e vocês vão subindo a corda? Não, esse é o problema. Você também tá um pouco machucado. Eu tô vendo você machucada. Eu acho melhor descansar só um pouquinho. Mas agora eu sei dar um pulão, veja só. Peraí, deixa eu dar um pulão, ó. Olha aqui, ó. Pulei pra cá. Eu não sei se o pulão pode salvar. Pulei pra cá. Gente, eu tô quase caindo. Eu só não pulo mais alto porque só tem aqui, ó. Já sei, vou pular para o outro pico. Pulei. Nossa, esse parecia que tava mais distante. Não sabia que era tão perto. Eu acho que a gente poderia descansar escondido, só um minuto, ninguém um vai minuto, me ver. Não é muita coisa. Bom, eu sou contra. Também você não tá machucado, né? Mas eu já falei que eu posso te levar, você não precisa não fazer força. Não é esse machucado, você não tá entendendo. É outro machucado. Não é esse machucado da perna, não. Eu e Lika estamos machucados. Olha, ela tá sangrando, inclusive. Olha lá. É muito rápido, eu juro. É uma decisão que vocês precisam fazer. Eles não podem deixar, não pode dar na sorte. Eu já falei que sou contra. Oi? Para o ímpar. Eu já falei que eu quero continuar e ele não quer. Por que vocês não jogam para o ímpar? Ok. Tá bom, pode. Ímpar. Um, dois, três e já. Não dá pra ver. Tu viu? Ele não quer! Caralho! Ele errou! Mesmo ele tendo visto! Eu esqueci qual que era a que eu tinha escolhido o ímpar. Então vamos seguindo, galera! Mesmo com delay, viu? Eu espero que ninguém morra, só isso que eu digo. Vamos indo! Vamos! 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 Beleza. Vamos, vocês avançam vamos, a caminhada vamos. E vocês chegam até uma área um pouco... complicado, vocês vão avançando, subindo, escalando. Bora sim, porra! Como assim? Vamos! O Forca tá triste, mas o Ozin pode. Nossa, o Ozin saltou rápido. Vocês continuam avançando e conforme vocês vão se aproximando do cume da montanha, vocês veem. Desculpa. Vocês veem que o único caminho adiante. É por dentro de uma caverna. É, vocês estão nesse lugar chamado As Minas Pira, né? Mas até agora vocês não entraram em nenhuma mina. Mas conforme vocês vão avançando, um dos trilhos, o trilho principal, entra numa caverna. E esse parece ser o único caminho para vocês chegarem até o topo da montanha. E aí eu pergunto pro próprio Nico, que tá aí encabeçando essa comitiva rumo ao encontro com o Zito.
O que, que vocês fazem quando vocês se deparam com a entrada dessa mina? Se a mina tá aberta, vamos entrar na mina. Meu Deus do céu. É melhor parar por hoje, pessoal. Gente. Quinta série. Mandou beijo. Vocês entram na mina, então. Nico tá bem disposto com vocês. Tá bom. Quando vocês entram, vocês reparam que... Meu Deus do céu. Essa mina, na verdade, ela... Essa caverna, né? Ela é... A caverna é lá... De javalis. Eles, por enquanto, não viram vocês. Não botaram os olhos em vocês ainda. Eles estão comendo carcaça ali. Tem umas comidas que vocês não conseguem identificar o que eles estão comendo. Mas eles estão ali comendo. Se distraindo com a comida. E... É com vocês. Principalmente, acho que Lika, né? Lika é a caçadora. Ela sabe lidar com a natureza. Lika, o que, que você vai acrescentar aí pro seu grupo? Eu vou tentar me comunicar com os javalis usando toda a minha habilidade como caçadora. Sim, eu vou tentar primeiro ver se eles são javalis mansos. O que vocês acham, grupo? Quantos javalis mansos você conheceu? Eu não isso já vai acontecer, tá? Eu já travei essa ação. A Lika vai conversar com os javalis. Não, eu achei. Não, eu acho muito incrível. Senhor javalis. Eu acho muito incrível a habilidade que os caçadores têm de conversar com animais. Sim. É uma grande. Bom, as pessoas não reconhecem muito de caçadores. Vamos ver isso, mas por favor. Todos conversam com animais. Eu acho que eles têm que conversar. Conversa aí, pelo amor de Deus. Cara. Eu tenho um javali de estimação aqui em casa. Conversa aí, vai. Eu tinha um javali. Há muito tempo eu tive um javali chamado Bob. Bob era um javali muito dócil. Então vamos lá, converse aí com o javali. Aproveita que tá na tela, vai. Lika, rola natureza. Onde tá a natureza? Deixa eu ver aqui. Quer dizer, eu acho que natureza... Não, desculpa, natureza não existe. Natureza de D&D. Rola sobrevivência. Sobrevivência é a habilidade pra você falar com os animais. Quer dizer, lidar com animais, né? Falei besteirinha, não é natureza. Eu sempre confundo o que tem no D&D e o que não tem. Existe adestramento, mas a habilidade... É bem parecida. Eu vou usar seu dado com a sua habilidade de adestramento. Adestramento? Tá. Isso. Foi 11. Não, caramba. Mas eu já vou aproveitar o seu 16. Mesmo, né? Pior foi igual. Pior foi igual. Olha, o javali, ele vira pra você assim, ó. Ele não tava esperando você chegar na casa dele. Imagina, você chega na casa já querendo puxar papo na casa do javali. Ele... Isso é a coisa mais estranha de toda essa aventura que estamos vivendo. Ele tá meio irritado por você estar ali, Lika. Inclusive, ele vai virar pra você. Eu me lembro. Um minuto, mestre. Eu me lembro de uma tática que eu aprendi em um programa chamado Goblin Rural. Posso tentar testá-la com o javali para ver se dá certo? O que você pretende fazer? Porque esse meio que já foi o seu turno, mas eu tô curioso. Me fala o que você tá pensando em fazer. Eu quero conversar em javaliês. É javanês. E mostrar umas folhinhas para ver se ele percebe a minha intenção. Não, o javali, você já tentou, o seu teste de sobrevivência, de adestramento já serviu pra falar com ele. O seu 16 garantiu que ele já não começasse te atacando, ele tá muito irritado, mas ele não vai te atacar agora. E aí, eu passo pro Fango, que é o próximo selvagem habituado a lidar com animais. Fango, você vê a Lika ali... também, Fango. Você vê a Lika ali lidando com javali, Lika, javali... Meu Deus do céu, amigo. Você tem certeza que eu tenho coisa com animal? Assim mesmo? Não, olha só, você é um bárbaro. Você tá em meio na natureza. Você sabe como lidar com situações de sobrevivência. Eu sei, então. O Fango vai me sentar porrada nessa. Não, acho que é pra ele que eu falei. Era isso que eu queria de você, Fango. Então o Fango vê a cena e fala assim: o que que Lika tá fazendo? Não é possível que ela vai falar com o porco. Porque, Ela sempre tenta. Não existe contato. Ela é vegetariana, bochecha rosada.
Bom, se é, agora vai ter que deixar de ser. O Fango vai mancando assim. Lica, sai da frente. Aí o Fango tira a líquida e já vem com o martelo assim. Isso vai do... Sem entrar em fúria nada. Lança aí. O dado tá lento pra caramba, já apertei faz tempo. É, ele demora, ele demora. É. Acertou, deu dano. O javali sofre, tá? Ele toma 14 pontos de vida. Meu Deus, coitado do javali! E aí a gente já vai mudar o mood da cena, porque a batalha vai começar. Boa! O javali tá muito irritado e o companheiro dele ficou mais irritado ainda. Ele vai se aproximar de vocês. Bom, vou botar ele aqui, pra pular bem no meio de vocês. Hoje vai ter salsicha pra comer. Quanto que você deu de dano? 14. Vamos lá. Todo mundo vai ver o dano dele. Vambora, ele tá com 14 tomados. Vamos, todo mundo clica no seu tokenzinho e rola iniciativa. O que é o meu tokenzinho? O seu bonequinho na tela aqui. Seu bonequinho na tela. Todo mundo clica no bonequinho na tela e rola a iniciativa. Meu Deus, hoje eu também. Ok. Tá, vai começar pelo Nico, depois a Lika, depois o Grunk, o Zin e o Fango tá com o pé quebrado, vai ficar por último. Nico, o que você quer fazer? Eu quero saber o que é os mais dois testes de ataque que eu tenho, de bônus, então, bônus mais dois. No, na sua ficha, você tem a areazinha ali de ataques, né? Já tem um dois ali. É porque a sua espada tem mais dois, porque agora é uma espada temperada. Uhum. Então, já é um poder, já é uma habilidade, um ganho passivo, né? Não tem nada, já que eu não preciso passivo, fazer nada. É. Tá. Não, você já tem. E o ataque do guardinha, que era mais dois, agora é mais quatro. Tá bom, então... entendi. Ô, mestre, eu tô perguntando, desculpa interromper seu turno. Pode falar. Ali, quando eu entro em fúria, eu ganho mais seis de defesa, né? A gente calculou isso na hora que eu apanhei lá dos golpes. Isso tá na sua habilidade? Tava na fúria, né? E agora que eu tava lendo com mais calma? Então não. Então você não teria sido acertado, mas agora já passou. Ah, agora é uma pena, cara. Que pena, poxa. Que droga. Eu vou, cara, usar mais uma vez o ataque do guardinha nesse javali que tá aqui em cima. Vai lá. Nesse daqui, né? Exatamente esse. Vai lá. Posso? Vamos lá, então. Então agora que vai acontecer isso aí, ó. Deixa eu ver aqui a defesa dele. Um minutinho. Não acertou. Não acertou? Nossa! Ele tem um couro. Você chega a dar o ataque nele, você usa a sua espada pra bater nele, só que a espada não passa do couro dele. O couro dele é muito grosso. E aí a espada volta. Ah, não. Meu Deus! Ele é muito agora, forte! Ele é verdadeiramente encouraçado! Agora é Lika. Eu vejo então que os meus amigos javalis não são meus amigos, que eles estão prestes a nos comer, nos atacar. Então eu resolvo dar um super pulo para cá. Em seguida, miro este javali aqui, este que Nico tentou atingir, e dou uma flechada nele. Beleza, lança aí a flechada. E só confirmando, é um, né, de dano que eu de magia, né, que eu gastei. Um de magia. Sim. Ok. Peraí. Deixa eu dar a flechada aqui, me perdi, achei. Errou. A flechada passa direto. A flechada até acerta ele, mas ela não passa do couro. Entendi. Grunk, sua vez. Eu vou dar o meu ataque especial saposo. Tá gastando mana, Grunk? Já gastou muita mana nessa sessão, hein? Mas como é que tá a mana do Grunk? Quanto era o saposo? Toda vez que ele dá o ataque saposo, ele gasta um de mana. Então ele já gastou 3 de mana. Deve mas da agora. Mesma forma que ele não gastou da outra vez... Que não. Nem o fango. Você que não avisou que é pra tirar dano. É, mas eu não sabia. Tô tirando agora. Eita, caraca, tira Marcos, quanto de dano? Hein, Marcos, você é jogador, hein, Marcos? Ah, então tira eu vou três, usar. Tira 3 agora por tudo que ele já fez?
Quantas vezes ele já usou essa pose? Não, tira 3 e ele pode usar essa vez. Senão tira só 2, porque ele usou 2 vezes. Essa não, seria só 2. Você vai usar? Não, vou usar o... Como, o que é que eu sei que gasta mana e o que é que eu sei que não gasta? Tá na descrição. Se você clicar no balãozinho do poder, no, na sua listinha de poder, é o ataque saposo, você vai ver que gasta. É, outro dia eu vejo o que é que gasta e o que é que não gasta. Na verdade, me diz só o que é que não gasta. Olha, o golpe com machado não gasta. É a única coisa que não gasta. O ataque saposo ele gasta. E a cabeçada, que é o golpe extra? A cabeçada também gasta 1 ponto de magia. Ah, então eita, vou dar... Ele fez 4 então na outra... É, eu vou tirar 2 porque eu tô bonzinho. Então eu vou só no golpe com o machado, que eu também não sou idiota. Qual dos dois? No que tá todo mundo indo, pra ver se a gente mata ele logo. Beleza. Ninguém acertou nada nele. Acertou. Né? Acertou. Tomou, deu 7 de dano, você cortou um chifre dele. Conversa com o meu machado agora! Porco filho da mãe. Que susto, velho. Qual era o nome dele? Qual era o nome do seu machado? Eu esqueci. Era Clotilde, era algo do tipo. Antônio, não? Vamos ver se alguém do chat sabe. Paulinho, você lembra o nome do machado? Paulinho. Era Paulinho, isso. Paulinho. Paulinho. Tadinha, a tortura foi muito forte. Esqueci até o nome do... Ozinho, seu momento. Sim. Mestre, eu tô vendo que ele tá bem acima de mim. Eu posso atirar a explosão de chamas nele sem acertar ninguém? Porque ele tá no alto, né? Tá longe da gente. Sem acertar ninguém, consegue. Ah, então eu vou. Eu vou. Explosão de chamas, 2d6. Olha lá, eu tenho teste de reflexo, né? Tenho. Se eu passar no reflexo, eu passei. Pera aí. Nossa. É, passei. Eu tomo só metade do dano. Metade de 3 é 3. Oi? Pera aí. Oi? Tá, deixa eu explicar. Metade de 3 é 3? Eu vou ser um pouco didático aqui. O que o Ozin tá fazendo é utilizar uma magia que se chama Explosão de Chamas. Eu posso resistir ela com reflexos. O Javali pode usar o reflexo dele pra meio que tentar escapar da magia. Mas a magia sempre acerta, independente do teste ser bem sucedido ou não. Como eu fui bem sucedido no teste, o dano é reduzido à metade. Ele lançou 2d6 e deu 6. Só que metade de 6 é 3, então eu só tomei 3. Ah tá, é porque a gente tinha ouvido uma outra coisa, perdão. Não, eu me enrolei, por assim se dizer. Vamos lá. Tá com 3 tomados. Agora é o fango. Minha perna tá doendo tanto, mas eu não resisto, eu tenho que continuar batendo. Martelada, supinada. E errei. Errou. Errou! Agora é a vez dos javalis. Os javalis, eles começam a fungar, sentir cheiro de sangue, e eles olham pra trás e veem que a Lika tá muito ferida. E eles vão atrás dela. Eu avisei pra descansar, não queria ser o chato que avisa, mas... Não, mas ela também foi tentar conversar com o javali. E, pô, vamos botar aí, galera. Vamos botar isso no papel também. A última vez que eu tentei diplomacia... Com o javali? 3 pessoas faleceram. Vamos lá. Lika, ele te errou. O outro também vai em você. Nossa. Caraca! Agora ela falou na língua dos porcos. Também te errou. Quanto é que você tem de defesa, Lika? Peraí. Eu acho que esse acertou. Deixa eu ver aqui. Onde vejo defesa? É escrito perto... defesa. Onde tá escrito D-E-F-E-S-A. Essa parte eu entendi. Zaga. É logo embaixo dos ataques. Peraí. Ah tá, defesa 17. Ele te acertou, Lika. Olha só uma dúvida. Aquele pulo dá alguma coisa extra? E a armadura de couro que eu tenho que dá mais 2 de defesa. Luciana desesperada. Conta, tá tudo contando no 17. O pulo pode... Sim. E se eu fizer um stories divulgando o javali? Eu posso
posso fazer uns stories divulgando o javali? Não, o javali vai te dar... Fala, galera! Tá saindo filme novo do Javaloís aí, Timão e Pumba, se vocês puderem curtir aqui. Deixa eu tentar. Eu posso usar esquiva? Os meus reflexos para esquiva? Agora não, agora você vai tomar esse dano. Vamos lá. Caraca, mestre, hoje você tá... Moremos. Lika, você toma 12 de dano. Ah, caiu. 12. Falei? Falei, 12. Descansa. Falei 10 vezes. Meu Deus, até apertei os botões aqui. Falei, descansa. É. Eu morri. Beleza. Hora do baralho da morte. Só que dessa vez eu não vou ser tão bonzinho. Porque eu usei um D10. E rolou 10 e o Ozzy ficou só com dor de cabeça na última sessão, né? Dessa vez vai ser um D4. Algo a Lika vai perder. Então vamos lá. Lika, rola um D4. Deixa eu até mudar o tom aqui e descrever o meu ataque. Beleza. Mudar o tom aqui. Gente, a moça tá transparente na tela. Mais alto, Ed, mais alto, mais alto. Aí, boa. Pera aí. Foi, Lika. Esse javali, ele não tem pena de você. Ele vai com uma carga, com uma velocidade, e quando ele chega perto de você, ele abre a boca e ele engole. Engole o seu braço. Quê? E arranca. O quê? Sim, ele arranca um dos braços da Lika. E começa a comer lá. O outro javali, ele fica com inveja, ele vê, nossa, você arrancou um pedaço dela, vou atrás. E os dois começam a brigar pelo braço da Lika. Devorando. Mano, o que virou esse jogo aqui? Isso era fogo, gente. Eu avisei que as batalhas estariam mais perigosas. E o javali, ele tá ali. Agora, os javalis estão distraídos. A Lika tá desmaiada, sem braço, e vocês estão atônitos com o que aconteceu. Eu tô atônito. Fango, você que é um bárbaro, você tá habituado a isso. A selva é assim, ou você come ou você é comido. E você tá muito preocupado com a Lika. Ô, mestre, eu pergunto, não dá pra você. Pra negociar o meu braço. Moça, a senhora tá perna, sem não. Braço, moça. Não dá pra eu negociar meu braço pela perna. Não, ele já tá ali sendo devorado, ele já tá mocinho já. Ah, não, mestre, pelo amor de Deus, deixa eu ser manca não, pra usar não, o arco. Não. Eu combinei, eu falei, gente, os combates estão perigosos. Porra, ah, vambora, mestre, de frente mestre, com o javali. Tu vai eu avisei vocês, braço, gente, mestre, eu tava falando. Eu falei, descansa. Braço. Falei, descansa, caraca, não avança. Ô, Grunk, você tá atônito aí na tela agora. Tá todo mundo atônito. Só, o único que não perdeu a ação, o único que não tá sob o efeito de amedrontado, né? Porque ver alguém perdendo o braço dá medo. É o Fango, que o Fango ele é mais rústico, ele já tá acostumado com essa vida. Fango, o que você faz? Antes eu queria reclamar com o grupo. Eu falei, mano, vamos descansar. Falei, não sai na frente correndo. Vamos fazer tática, porque a batalha é difícil. Olha o que resultou. Perdeu um braço, brother. Podia ser pior. Ela podia ter rolado um e ter perdido o personagem. Ela rolou dois no baralho da morte. Fango, você não acha que ela ia tentar conversar de novo? Meu Deus, cara. É sério, agora eu tô preocupado. Ó, vamos fazer o seguinte. Eu também, velho. Eu quero só trocar uma ideia na moralzinha com o javali. Não, eu quero conversar com a Lika. A Lika tá desmaiada? Caraca, não converse comigo agora, mata o javali. Gente, peraí, vamos lá. Eu gostaria que vocês parassem de conversar comigo, porque eu estou com muita dor e estou pé da vida. Eu não quero conversa, eu só quero que vocês gente, matem essa porcaria de eu acho, desmaiada. Eu acho que a gente agora tem que meter a porrada nesses caras. Não, claro, a Lika não tava dormindo, desmaiada, não tem nem como conversar com ela. Mas não é pra conversar mais agora, não, pô. Ó, deixa eu falar, eu consigo, eu tô manco, velho. Eu consigo pular pra aí. Eu queria pular aqui pra tentar pelo menos proteger o corpo dela. Eu consigo chegar ali? Sim, a Lika é muito leve. Você consegue pegar ela sem fazer teste de força. Não, eu queria proteger ela só com o meu corpo aqui na frente, entendeu? Tudo bem. Porque eu quero ainda bater nesse um pouco. Pega no colo, que eles fizeram comigo. Bota ela na mochila. É, mas a gente precisa eliminar esses caras, né? Vamos eliminar. Vamos matar a galera primeiro? É, vamos eliminar a galera primeiro. A gente tava conseguindo, vamos lá. Só que agora o bagulho ficou crítico mesmo. O Fango ficou alucinado. Eu vou já descontar mais dois pontos aqui, que não tem mais como, né? Agora o risco tá alto.
O Fango fica com aquele olho vermelho também, ele cresce um pouco mais assim, ele vai sentar a porrada nesse aqui que tá de costas, e eu vou ter vantagem, né, Messi? Porque ele tá de costas pra mim, né? Sim, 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 sim. Ele tá distraído, ele tá distraído. Caralho, comendo ali o braço. Colou, ali. Colou o Miguel. Tá. Só que aí vai ser martelada nervosa, eu vou ficar sem, acabou os pontos. Tá. O Fango vai dar aquela martelada nervosa agora. Martelada nervosa! Vai, lança o ataque. Pega, por favor. Meu Deus do céu. Tá. Você erra. Ele percebe. Mas eu tenho vantagem. Oi? Vantagem. Eu vou fazer o seguinte. Todo mundo, com essa cena, é difícil de assistir com uma das goblins, a goblin, né? Aliada de vocês perdendo o braço. Todo mundo ganha um ponto de ação. O que é um ponto de ação? Eu vou jogar aqui na tela, inclusive. Todos os personagens começam o dia com um ponto de ação. É, como a gente não tem usado essa regra até então, a gente vai usar a partir de agora que aconteceu algo diferentão. Você ganha esse ponto de ação por fazer algo lendário, algo heróico. Isso que você fez foi algo heróico, de proteger a Lika, Fango. E você tem algumas coisas que você pode fazer com esse ponto de ação. Você pode somar um D6 numa jogada de ataque, você pode rerolar um dado, você pode agir fora do seu turno, você pode curar e você pode infligir mais dano. E eu vou deixar você usar esse ponto de ação agora, se você quiser, pra ou subir esse dado, ou rerolar o dado, ou dar mais dano, o que você preferir. Mas aí se eu posso curar, eu vou tentar curar ela, então. Não, você pode usar a ação pra se curar, não pra curar ela. Ah, pra... tá, entendi. Então eu vou ter que rolar. É tipo um rerolar. Second Wind. Entendeu. É, não, eu vou tentar rerolar o do ataque, na real, de só o ataque, né? Porque o dano fica, o que, que você vai fazer, Messi, nesse caso? Eu só não, dado... rerola o dano e o ataque. A não ser que tá. Você queira esse dano. Não. Então rerola tudo, rerola o ataque. Já e gastou seu ponto de ação, voltou até zero. Agora você acertou. Diz pra mim como é que você quer matar esse javali. Nossa, cara, então o Fango ele pula, ele vai pulando manco assim, ele fica desesperado, porque ele vê a Lika ali perdendo um braço e desmaiando no chão, jorrando sangue na cara de todo mundo, assim, ó, jorrando. O Fango chega, ele já começa a tomar sangue na cara, assim, meu Deus, o que tá acontecendo? Aí ele vira. E ele consegue, num reflexo, embater nesse javali pra ele voar longe, sair girando igual uma topeira. Não sei por que topeira, mas enfim, acho que ficou bem colocado na frase. Beleza, você pega ele, você revira o javali, você dá um ataque com um martelo nele, dá, até que o javali para de se mexer e morre de vez. O outro fica muito assustado com a sua violência, ele começa a se recuar, ele pula pra fora e vai embora, fugindo assustado. A não ser que você queira tentar impedir ele, você tá numa frenzy. Só tenta, eu posso impedir, tenta. Eles não podem, o time. Você é o único que tem um alcance não, não vai pra, fugir. Pra dar ataque posso, de oportunidade dele. Ah, se eu posso, eu não vou deixar fugir nem ferrando. Ele vai acabou lá, de destruir minha amiguinha. Dá um ataque de oportunidade. Mas aí eu não posso usar o nervoso, só o supino. Você não tem mais mana, né? Não tenho. Não, então tem? Aqui parece não. Pra mim tá dois. Não tem não? Certeza? Não, ele acabou de usar. Eu esqueci de pedir pra você tirar. Ele acabou de usar pra entrar em fúria. É. Então tá bom. Já rolei. Ah, mano. Ele foge. E a Lika tá desacordada, sem um braço. Ozinho. Oi. O cajado, ele fez aparecer a asa na cobra. Tenta fazer aparecer um braço na Lika. Eu vou tentar. Mas vocês nem. Caraca, vocês já vão assim na solução? Vocês não vão lá correndo, preocupado. Meu Deus do céu, Lika, acorda! Meu Deus do céu, Lika, o que aconteceu? Por que você vai acordar acorda. Ela sem braço? Ela desmaiou. Deixa o Ozin primeiro. Sem braço, deixa eu tentar ela sai primeiro, pro lado. Concordo. A gente podia pelo acordar, menos tentar fazer um torniquete, porque deve estar vazando sangue pra caramba. Que torniquete, Ozin? Pelo amor fazer. De Deus, faz eu vou isso. Fazer. Tá, como é. Porque se ela acordar, ela tá desmaiada. Se ela acordar e olhar que tá sem braço e o braço jogando, ela vai desmaiar de novo. A gente vai ficar nesse concordo. Loop eterno. Vai, concordo. Vamos lá, como é que faz? Vamos tentar. Eu ponho o cajado. Oi. É. Você põe o cajado, vai. Vou deixar você terminar de falar. Fala aí, faz aí o que você queria fazer. Não, eu vou colocar o cajado perto dela pra ver se eu posso, tá. Se eu consigo ter. A sua magia. É uma magia vinda da sucata, mas... Não sei o que rolou. Então corta na edição. É. Saiu, ouvi. Voltou. Tá voltando, voltou.
Voltou, tamo vivo. Tamo aqui de novo. Voltou. Olá. Fango, você é um sobrevivente. Você já passou, sim, você já viu aliados seus passando por isso no, nos muita ermos do Monte Friar? Muito, muita coisa. O que se faz nessa situação? Ah, Fango? Fango. Nossa, nessa situação. Live é que nem braço, às vezes cai. Puta. Coisa horrorosa. Pela cara do Fango, ele sabia essa não com braços, mas com laranjas. Eu só sei essa com pés. Com braços. Não, calma, eu sei sim, eu sei. Mestre, que o Fango sabe? É, lança... Olha, você tem duas perícias aí, eu não sei se você é treinado. Uma delas é sobrevivência, né? Pra é, lidar com problemas adversos. E eu não sei se tem Tormenta 20, que é cura. Que é o cura como perícia, tem. Não é cura de magia. É uma cura de fazer uma bandana, de estancar sangue. Tem, mas eu prefiro sobrevivência porque eu tenho proficiência, né? Mas como é algo de medicina específico, mestre, é cura. Mestre. Arrancou um braço de uma personagem. Cara, você também poderia fazer uma bandana pra tapar sua careca, Fog. Oi. Mestre, eu posso fazer uma voz que surge na cabeça de Fango dando uma ideia a ele? É uma não voz. Sabe por quê? Eu vou te explicar. Porque no mundo da Terra das Lendas não existe morto-vivo, não existe conceito de fantasma e de não-fantasma. Então, não, mas eu não sou a intuição dele. Eu sou uma intuição dele. Tá bom, vai lá. Que forçada. Gente, uma só... Uma das maiores forçadas de Paraná. Só explicar, só pra, desculpa, só avisar pra galera o seguinte, que a pessoa tá falando, voltou. É o seguinte, a live voltou, o braço da Lika não voltou. O braço da Lika já era. Bem específico. Já tá no ossinho. O javali que foi embora, levou embora o braço dela. Fango! Ela tá dormindo. O que tá acontecendo? Sou eu! Ouvindo vozes. A sua intuição! É a Mônica? Eu achei que era a Mônica! Pensei também. Fango! A sua intuição é a Mônica! É que eu sei que você gosta muito de Turma da Mônica, então eu tenho esse tom de voz. É o seguinte, Cebolinha. Você tem a habilidade de construir várias coisas, de sobreviver. Por que você não usa aquela sucata de Goblin e faz um braço biônico para sua amiga Lika? Mas antes disso, você destrói os javalis. Ela ia gostar, ia ficar parecida com o Soldado Invernal e ela já disse que gosta de Marvel. Estamos infringindo tantas leis de direito autoral. Consciência. Eu sou um bárbaro, não um engenheiro. Não sei. As não serpentes são engenheiras. Não, eu não sou. E as lanchas são como os carros. E as árvores somos nós. Consciência, acho que você tá muito errada. Eu não consigo fazer um braço biônico. Por quê? Como é que você acha que eu estou errada se eu sou a sua consciência? Eu não sei responder isso, mas eu acredito que está muito errada. Eu também gostaria de ser a consciência dele. Ei, eu sou sua consciência! Mesca! Mosca! Meu Deus do céu, não tô me sentindo bem. Tá muita voz na minha cabeça. Chega. Todos vocês se reúnem em volta da Lika pra velar ali. Calma, mestre. Só tem que avisar uma coisa. Só avisar porque as pessoas não ouviram o que aconteceu com o cajado. Por que que o cajado não funcionou? Porque... Ah, droga. Pô, que pena. Então, gente. Pô, que pena, ele não vai falar. Que pena, problema de vocês aí. Se a live caiu, ó, lavo minhas assista mãos. Assista no YouTube. Não, que pena que porque foi uma narração maneira, mas eu vou refazer. A magia do Ozin, ela é uma magia de infligir dano. Ela é uma magia de causar dano. Ela não é uma magia que cura. A magia dos raios vermelhos é uma magia agressiva. Então, quando o Ozin leva o cajado até a Lika com a intenção de curar ela, nada acontece, porque a magia não funciona. A magia do Ozin não funciona desse jeito. E aí o Fango tá lá, o Fango tá não, com... Não, eu tive uma ideia. Vai. Eu tive uma ideia. Fala. Pro mestre não ficar bravo, antes dele enterrar a Lika, vamos lá. Mestre, vamos pegar... mestre, a sua imagem está muito esquisita. Ué? Você está se desintegrando na live. Disse a Lika morta. Disse a Lika morta. Enquanto o mestre se recompõe, é o seguinte.
Preciso da ajuda de vocês. Peguem o braço, precisamos conservar o braço. Conservem o braço. O braço já foi embora. O braço já foi embora. O javali comeu. O javali levou. Não, eles estavam comendo, eu dei uma porrada nele, mestre. Não foi embora. O javali levou. Alguém vai correndo atrás do javali pra pegar o braço. Já era. Já não deu mais tempo. Gente, eu sei o que fazer, pessoal. Eu sei o que fazer. A gente não precisa se desesperar, porque o Ozin conhece o Zito. E o Zito... Ele poderia ajudar. O Ozin falou que acha que foi o Zito que fez aqueles goblins, aquilo ali que a gente chama, não sei o que é aquilo, metálico. Mas, Nico, tudo bem, por agora não dá pra fazer isso. Mas será que a gente não vai encontrar encontrar o Zito? Pra fazer gente, um braço pra deixa ela. Eu vocês aqui, deixa eu interromper rapidinho, Fango. A Lika tá com sangue jorrando. Eu ia tirar só o braço dela. Só que com sangue jorrando, eu vou matar a personagem. Não, calma, mestre. Algo eu vou usar sobrevivência. Não. Usei sobrevivência. Rodei. Eu sugeri o torniquete, eu era aquilo. Não, mas tá certo. É que eu tava tentando falar até agora, né? Sobrevivência também. Tá aqui, ó. Usa o meu. Foi 19. Usa o meu. Calma. Vamos lá. Primeiro, o Fango tentou tudo que ele sabe de sobrevivência e não deu certo. Tipo, ele não conseguiu estancar o sangue. Ela ainda tá sangrando. Não tá parando. Eu tô tentando. E aí o guardinha se aproxima. O Nico se aproxima. Nico, o que, que você vai fazer? Eu? Eu quero tentar, de alguma forma, estancar essa ferida. Rola cura. Ah, pô, acabei de tacar sobrevivência, pô. Eu não pedi sobrevivência. Deixa eu tacar, então, a mãe pra ver se quica. Deixa eu pegar aqui, perdão, eu peço perdão. A única serventia da cura é estancar. Meu Deus, aí, ó. Meu Deus. Olha, fala isso agora, você tentou e não conseguiu. E aí vocês estão fechando um ciclo ali em volta da Lika. O guardinha tentou e não conseguiu, ainda tá sangrando. O Fango já tentou, não conseguiu. O Nico tentou, não conseguiu. Sobra Grunk e Ozin. O que, que vocês vão fazer? Eu queria que algum moderador primeiro agisse no chat. Já foi agido. Já foi agido. Ainda não foi, não. Não foi, não. Não. Já foi agido. Não foi, não. Não foi. Não foi ainda, não. E tem que ser um pouco mais rápido. Na verdade, dá moderação ainda... pra mim, pelo amor de Deus, que eu faço. Dá uma moderação pra mim. O cara ainda deu um recado pros moderadores, né? Pois é. Alguém pode dar uma moderação pra mim, por favor? Pera aí que eu... Quem sabe agora fazer sim, isso? Tá ótimo. Obrigado. Bloqueia essa pessoa. Já tá tudo certo. É, muito bem. Vai. Vamos voltar como se nada tivesse acontecido. Já mudei até meu sotaque, perdi o sotaque de antes. É o seguinte, precisamos parar isso. Já sei, a Lika tinha pego uma folha para fazer um guarda-chuva. Podemos pegar essa folha e tentar parar o sangramento. Vai lá, Grunk ou Zin ainda não agiram. Eles podem usar a folha da Lika, de fato. Pega essa folha, tente. Tente essa folha. Rolar cura. Ozin. Oi. Você não pode tentar cauterizar a ferida com fogo? Você não tem fogo? Olha, O Grunk chegou perto. Ele botou a folha lá. Tá sangrando menos, mas ainda tá sangrando. Ozin, o que, que você vai fazer? O cajado consegue usar fogo pra cauterizar a magia, se mas você controlada? Se você concentrar a sua magia de chamas de uma forma bem leve... Nossa, sim. Porra! Muito caraca, leve! Caraca, gente, eu virei o Joseph Klimber, né? E fazer isso de um jeito... Caraca, bem aplicado, caraca, acho que você consegue. Rola misticismo. Meu Deus! Eu tô tentando! Pera aí, mas e se der errado? Se der errado, gente? Meu Deus! Deu certo. Não, deu certo. Deu mais ou menos. Ah, não. Não deu muito, não. 15 é um bom número. Você consegue cauterizar, mas tinha uma folha lá. E a folha começa a pegar fogo. E a Lika começa a pegar fogo. Ai, meu Deus. Quê? Não, isso, o Messi tá hoje, tá bom. O Messi tá hoje. Ele botou... Eu descrevi. Isso, o Grunk botou uma folha ali. E aí o outro veio pegar fogo. Tá, mas seguinte, Fango, voltou pro teu turno.
tá pegando fogo, bicho. O que, que você faz? Tem certeza que é o mesmo? Pode ser alguém, não? Outra pessoa? Não, você. Meu Deus do céu, tá bom. O fango pula em cima pra tentar apagar o fogo. Eu não sei o que fazer, mas isso eu tô desesperado já. Eu vou te dar. Eu vou te dar um D4 de dano de fogo. Tá bom, mas não tem problema. Pelo amor de Deus, apaga o fogo só. Cadê o dado? Tá demorando aqui pra mim também. Aí, ó. Você tomou 3 de dano de fogo, você se queima, seu peitoral sarado é... Tá bom. Faz um L assim de lica. E você consegue apagar as chamas. Como é que o mestre faz piada agora, nesse momento? Que horror, cara! E vocês... É bom vocês aprenderem a jogar com tática, não igual uns loucos. Bom, e vocês conseguiram estancar o sangue da lica. Não, peraí. Uau, que história, hein? Fanfarra! O senhor é um fanfarrão! Eu sou aleijada, Bochecha. Fui queimada. Bochecha Rosada, rápido, dê um Caraca. Pouco de poção na boca dela. Poção na boca dela, Bochecha Rosada, você não tem. Não, a poção já foi. Ninguém tem poção? Não. Eu tenho cura pelas mãos. Não, eu tenho cura pelas mãos e também tenho aquela nova ogiva. Ah. Faça alguma coisa então, Nico. Sei lá o que você tem. Eu tenho a nova ogiva que eu posso dar pra ela usar. Pra aliviar a dor. E eu posso também usar a cura pelas mãos. Você que decide. Eu não posso dizer os dois? Pode. Vou dar o item e a cura pelas mãos. Tá bom. Cura pelas mãos. Ninguém pensou em dar um beijinho pra passar? Ah, vai dar certo. Nossa, nesse rola cara. Rola aí. Pera aí. Quanto é que é o. Ih, caramba, apertei um monte de coisa aqui. Ah, desculpa. É um D8, né? Mais vai, um ponto aí. De vida de um alvo em alcance, é isso? Sim. Um D8. 3. Beleza. Ali que acorda. Meio zonza, meio em grog. E ela ganhou 3? Sim, 3 pontos de vida. Você tá meio zonza, Lika, e quando você olha pro lado, você vê, não tem nada. É meio desesperador. Mas você tá meio em choque. Você, sabe, você tá aguentando. E aí eu pergunto pra vocês. O que vocês fazem? Pra onde vocês vão? Eu começo a chorar. Eu quero abrir esse baú. Vai ter um braço. Imagina, vai que tem um braço ali dentro. É, né? Eu não sei. Ai, o que mano. Tem ali. Vai que tem uma magia. Eu acho que coisa. Vale a pena. Eu acho que vale a pena tentar. É, rola um D100 aí, o Ed. É o dadinho ali do lado, tem D100. Aonde? Na barra de ferramentas do Roll20 tem um dadinho ali, a penúltima ferramenta, e tem o D100. É o penúltimo dado. Barra de ferramentas. Empatia desse grupo é muito alta, não? Eu não sei onde tem isso, mas é porque eu acabei de conhecer eles. Eu vou rolar pra passei... você. Eu vou rolar pra você. Rolei aqui. Nossa! 37. Caraca. 37. Com 37 você acha... rola agora. Um braço. Vou rolar 3 D10. Não. Você acha 3D10, deu 23. Você acha 230 peças de ouro. E ouro? Vamos comprar um braço. Ah, então, sim. Gente, vamos ver pelo lado positivo, né? Bom, o Fango tá preocupado com a Lika. Ele tá preocupado. Tá muito preocupado. Pessoal, o Nico bem, tá desesperado aqui. O Nico tá mais preocupado que o Fango. Eu posso comprar, um braço, né? Novo. Eu tô um pouco menos, mas tô. Gente, não tem muito o que fazer agora. A Lika precisa descansar, mas eu já falei. Ozin, nós temos agora mais do que nunca. Não importa. Concordo. O feiticeiro, não importa. Eu não tô nem pensando no feiticeiro. Nem eu. A gente precisa descansar e encontrar o Zito, porque é a única pessoa que sabe usar essa sucata. A sua magia não recuperou o braço. Então, agora vocês querem descansar, entendi. É só com sucata. Sim, eu Fango, não, você eu tem não razão. Quero descansar, não. Eu tô com 230 moedas de ouro. Eu por mim ia beber em algum lugar. Nossa, como a empatia é muito forte mesmo desse pessoal. É. Nós precisamos descansar agora. É, o Grunk perdeu o mastro, por isso que tá chateado. Vocês Grunk, vão descansar? Precisamos Grunk. Pare de tentar morrer. Precisamos.
Muito bem. Então, essa caverna, ela tá relativamente segura. Ela parece que ela tem duas saídas. Ela tem o lado de onde vocês veio, de onde vocês vieram, e o pro lado para onde vocês vão, seguir em frente para encontrar a saída e encontrar finalmente o cume da montanha, né? O topo da montanha. E vocês sentam, encontram uma pedra confortável, encontram um lugar ali para pensar nas ações de vocês. Será que vocês foram os melhores goblins que vocês poderiam ser hoje? Será que vocês deram atenção para os desafios que estavam à frente? Você é uma foca, Fango. O Fango não foi o melhor goblin que ele poderia ser. Você foi um péssimo goblin, Fango. Mas vocês param na pedra, vocês deitam e vocês descansam. E aos poucos vocês vão pegando no sono. E com isso a gente encerra a aventura de hoje. Continua no próximo episódio. Yay! Não, mas peraí. Como assim? Ela sem braço e toda lá. Terminou muito mal. Meu Deus do céu. Lica, você não quer falar nada? Ela tá desmaiada. Não, ela acordou, já acordou. Verdade, verdade. Agora ela tá só sem braço ali. Ela tá em estado de choque. Ô, Lica, você quer alguma mãozinha? Ah. Meu Deus do céu. Lica, não fique triste. Nós vamos conseguir, não vamos, pessoal? Vamos conseguir ajudar. Eu gosto de fazer atirar flechas e... Não fique triste. Eu perdi o meu braço. Nico, fala alguma coisa, Nico. Você é bom nessas horas, Nico. Fala alguma coisa pra ela. Nico, fala com ela. Lica. Nossa! Eu acredito em você, Lica. Lica, tudo vai dar certo. Pode Nossa, ter certeza. Que nós estamos. Você é forte. Você vai conseguir superar. Eu tenho certeza disso, Lica. Eu também acho. Lica, eu não quero dizer isso pra você, por isso eu estou com a minha voz em pensamento. Nesse momento. Mas eu preciso dizer. Eu no fundo, eu senti que falei com você, Lica. Eu senti que eu poderia ser mais. Eu senti que eu poderia ser um verdadeiro amigo. Mas eu falhei. Sim, Lica, eu falhei. Eu poderia ser até mesmo um braço para você. Se eu pudesse, eu daria o meu braço para você. Eu daria o meu coração, eu daria tudo por você nesse momento, Lica. Mas eu não consegui. Eu falhei. E eu tenho certeza de que nós vamos, custe o que custar, custe a minha vida, Lica. Nós vamos recuperar esse braço de uma forma ou de outra, seja com magia, seja com sucata, seja fazendo o que for necessário com o feiticeiro. Mas nós vamos conseguir, Lica. Nós vamos conseguir. Nico, eu não sei se eu devo continuar. Eu agora não tenho meu braço. Eu sou um peso morto nessa equipe. Eu não sei o que eu posso fazer aqui. Você não é um peso morto. Você é forte. Eu não sei se eu vou conseguir continuar. Você é forte. Você é a pessoa que eu tenho mais orgulho. O que eu mais gostava de fazer, o que os meus pais me ensinaram, era atirar e agora eu não tenho mais o meu braço. A gente vai recuperar. E com isso a gente encerra a cena pós-créditos, que foi muito melhor do que muita cena pós-crédito que tem por aí. Gente, vamos guardar essa interpretação pro começo do próximo episódio. Começo do próximo episódio daqui a 2 semanas, né, Marcos? Daqui a 2 semanas. Daqui a 2 domingos, a gente pega toda essa emoção que a gente acumulou agora e a gente vai jogar no início do episódio que vem, beleza? Beleza. Espero que vocês tenham curtido, espero que todo mundo tenha curtido. Queria agradecer novamente o Léo, que é o desenhista de todas essas artes que vocês estão vendo. O Joca, que é o escritor, que está me ajudando a escrever história. A minha esposa, que me atura para sempre, que está aqui do meu lado. E agradecer a vocês, galera. Vocês são o grupo excelente, incrível de jogar. Muito obrigado a todo mundo que participou. Muito obrigado ao chat, né? Que ajudou a gente a montar a aventura. Ajudou a gente... tá aqui até agora, até essa hora, no domingo, amanhã, segunda-feira, começa tudo de novo, mas obrigado, gente. Obrigado, Ed, Foca, Matheus, Lu, Myron, vocês são demais. Tá sendo uma honra participar disso aqui. E vamos recuperar esse braço, galera. Ele terminou de uma forma triste, né? Eu fiquei chateado um pouco.
Não foi culpa minha. Inclusive, ela chorou. Ela chorou. Não foi mesmo. Mas ela começou a chorar, eu fiquei meio chateado. E aí eu nem sabia que o Nico conseguia falar por mente, cara. Eu fiquei muito assustado. Eu pensei o poder que tava do coração, no... cara. Nossa, que coisa louca, porque depois voltou pro normal. Né? Poder do coração, cara. Isso acontece em animes. Por que não aconteceria no mundo das lendas? É verdade. Muito top. Fechou, foi todo meu, mano. Valeu, pessoal. Obrigada por todo o apoio, gente. Um beijo no coração de todos. Valeu, e tchau, tchau. Tchau, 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 tchau.